bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto que finalmente vai ao ar com meu teclado funcionando. Que é isso, gente? Bem-vindos ao episódio número 219. Depois que eu consegui resolver a questãozinha aqui com o meu teclado, que simplesmente parou de funcionar na hora de abrir a live. Falei, mano, como que eu vou fazer a live sem teclado? Tem minhas teclas de atalho, como que é? Mano, impossível. Impossível. Não sei o que aconteceu. Tava tudo testado, tudo maravilhosamente funcionando bem, maravilhosamente bem. De repente a coisa simplesmente morreu. Na hora de abrir a live. Você apertou os botões aqui, não trocava de tela. Minha nossa. Usa só bot na live de hoje. Pois é, eu já uso bot, né? É o teclado aliado aos bots que parou de funcionar, cara. Meu Deus, mano, o troço simplesmente morreu na abertura da live. Deixa eu já mandar um bom dia aqui pra galera que chegou cedo no chat. Adamantiscon, obrigado pelo follow. Wagner Palaoro, valeu pelo follow também. Miojo, 10 meses, Miojo. Obrigado, Miojo, valeu pela força, tamo junto. O Túlio inaugurou o chat, né, novamente, aí, first. Bom dia, Túlio. Rodrigo RCM já tá por aí, Thiago BTT, Afonso Neto, Miojo, Dani Morales, a prima do Tuco, né? Porque bote por bote, aí já tá em família. Dani Morales, bom dia, minha querida. Jouzeira tá por aí também, bom dia. Tá chovendo por aí? Aqui na Rainstonia não tá chovendo ainda. Mas tá, o tempo não tá bonitão, não. Thales Andrade, Welber, bom dia. André Julião, bom dia, meu caro. Mas tá por aí, já chegou. Fabilians, viu a abertura duas vezes, né? App abertura, cara. Cypher Hodler, NAC, CapHack, bom dia. Mas tem Pantheon, já tá por aí também. Palotin, bom dia, meu caro. Acho que é isso. Bitburger também já tá por aí. Bom dia, M. Gouveia já chegou também. Galera que vai chegando aí no Bloco Verso, já sabe, pega sua jarra de café, arruma um lugarzinho aí no auditório aí do Bloco Verso e vamos pro Morning Crypto. Ale21BR, bom dia, meu caro. Black Nipples tá por aí também. Bom dia, bem-vindos. Vão chegando aí. Vão chegando, vão se acomodando, vão arrumando seus espacinhos aí, que hoje tem bastante assunto interessante. E hoje a gente bate, a gente finaliza aí na BIP 119. Hoje ela não escapa. Tá? Hoje tem BIP 119 pra gente. Ó, recados. Assim que chegarmos a 350 inscritos no canal, a gente vai abrir o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é aquela Ledger de série super limitada. Foram só 10 mil unidades, já todas desapareceram do mercado, não tem mais, né? Essa é a décima hardware wallet que a gente sorteia no programa. Aqui, ó, essa aqui é a minha, né? Essa aqui é a minha. A de vocês está lá fechadinho, embrulhadinho. Então, essa aqui é a... É aqui eu peguei uma a mais, né? Eu peguei uma a mais. Mas já consegui garantir algumas aí pro bloco. E estou sorteando algumas delas aqui no canal. Inclusive acompanha a NFT da própria Ledger. Pois é. Né? A primeira já saiu. Saiu pra Kim. A primeira dessas, né? Já saiu pra Kim. São 5 no total pro bloco. Então temos mais 4 para sortear ainda. Então logo cheguemos a 350. E para se inscrever no canal? Para se inscrever no canal, você pode utilizar o seu Amazon Prime gratuitamente. Aí que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, livros, séries, documentários, frete grátis. Uma porrada de coisa aí na Amazon. E ainda deixa você se inscrever aqui no canal. Inscritos no canal não tomam ad, não tem bloqueio no chat. Podem participar da DAO e ainda podem participar dos sorteios exclusivos para os inscritos. E tem uma coisa que eu quero mostrar da live de ontem. Ah, fui pegar lá para mostrar, né?
Olha só que legal. Eu comprei um NFT ontem. Comprei um NFT do tipo que eu gosto. Eita, peraí que tem. Tem aqui. Ó, lembra da live de ontem? Confissões de um bote russo, né? Confissões de um bote russo. Mostrei ontem na live, né? Eu já tinha lido o testemunho desse bote russo. O cara trabalhou numa empresa especializada em espalhar notícias falsas. Trabalhou junto com os russos aí. E esse cara era especialista em espalhar notícias falsas. Ele deu um testemunho sobre pseudônimo alguns anos, há 2 anos atrás. Eu utilizei ele, fiz uma live, inclusive, né? Muito da live de ontem foi baseado em conteúdo que esse cara explicou como funciona. E esse ano ele lançou um livro. Na hora que eu entrei no site lá para olhar, ele tava lançando um. Lançou em março. Faz um mesinho, né? Ele falou: agora que eu fui demitido, agora que eu não faço mais parte da folha de pagamento, eu tô lançando o livro. E eu peguei o livro. Dá uma lida aí, vamos pegar mais informações aí sobre os bots, os esquemas que os bots usam para fazer essas campanhas de difamação, espalhar notícia falsa, amplificar pautas que não estariam lá sendo discutidas organicamente. E aí peguei o livro do cara. Tá barato o livro, não tá caro não. Eu acho que eu paguei coisa de 7 dólares nele. Bom, foi R$ 40. R$ 40 no Kindle, né? É NFT, não é? Ele só não é cripto NFT, né? Mas é NFT, é NFT. Guardo com carinho meus NFTs todos no meu Kindle, né? Na minha wallet de NFTs. Pois é. E ainda tô à procura aí de uma plataforma bacana, de textos, de um blog bacana. Eu tô usando o Mirror como blog, mas eu queria uma que eu pudesse colocar uma paywall bacana, utilizando aí como eu fiz testes lá no Discord, para trazer NFTs para membership. E aí a gente faz um esquema legal assim de o NFT é tua chave de acesso. Depois, se você quiser passar lá para frente, você passa. Mas para ter acesso a alguns tipos de conteúdos que eu tô pensando em desenvolver mais exclusivos, aí obviamente aí eu preciso, né, ser recompensado pelo conteúdo. Não dá mais para ficar fazendo conteúdo no Vasco praticamente, né? Então, tô procurando uma plataforma, e das plataformas que eu encontrei uma legal. Eu já tinha falado dela aqui, chama Seagull. Eu tô usando o Mirror. Tem a Seagull, que ela tá sendo construída naquela plataforma Stacks, baseada no Bitcoin. Ela não tá toda pronta ainda, mas eles estão com os NFTs que vão servir para assinatura da plataforma. Então, ao invés de você pegar um passe, esses Lifetime Pass que você compra e a plataforma tá desbloqueada para você para sempre, os caras vão fazer isso com o NFT. Eles estão com uma galeria lá que eles lançaram, e um NFTs. Cara, uns NFTs inspirados na obra de Júlio Verne. São uns bichinhos, uns caras bem estranhos, saca? Tem uns punk, umas múmias, uns caras com pele de serpente lá e tal. Não é no Ethereum, não é no Ethereum. Não faz parte dessa insanidade que acontece com o Ethereum, com coisas, valores absurdos. Os NFTs são acessíveis lá, e ele é chave de acesso. Então, os caras fizeram uma coisa bacana no Seagull. Eu vou até mostrar aqui, ó. Começar a live já mostrando isso aqui. Cadê? Seagull.io. Vou compartilhar rapidinho antes de entrar na pauta. Então, eu tô usando o Mirror, né? Tô usando o Mirror, que eu já mostrei lá o blog no Mirror para vocês, e vocês já devem ter visto. Depois eu abro ele aqui. E aí, aqui no Seagull, eles fizeram o seguinte: tem uma coleçãozinha aqui de NFTs, e se você tiver o NFT, não tá lançada ainda a ferramenta na plataforma, né? Mas quando a funcionalidade existir, que não existe ainda, mas quando ela existir, aí você vai poder. Esse NFT, ele vai servir como um Lifetime Pass pro plano de criadores. E o Creator Plan dele vai ter parte de share, subscribe, follow, comentar, newsletter, monetizar conteúdo, analytics, que não tem nada pronto, tá? É só uma plataforma. Por enquanto, só tem a plataforminha para você escrever. Só isso.
E aí eu peguei aqui um NFT que eu achei bem interessante. Deixa eu ver se eu acho. Cara, aqui eu não vou achar agora. Não tô nem logado, não tenho nem minha wallet aqui pra achar. Mas, bom, tem aí os NFTs. Começa em 50 STX, que é mais ou menos 50 dólares. É 50 dólares. Então imagina, é tipo 50 dólares uma Lifetime Pass pra plataforma de criadores. Eu acho que é bem interessante. Os caras estão sendo aí acelerados pela Stacks Foundation. Então pode ser que seja uma coisa interessante. Então além de apoiar, eu sempre falo aqui, eu não invisto. Eu apoio alguns projetos que eu acho interessantes. Eu peguei aqui um desses NFTs aqui baratinho, só pra ter o Lifetime Pass, pra quando os caras lançarem o restante da plataforma, né? Não é o NFT mais lindo que existe. Não peguei, não fui por raridade, não peguei para fazer investimento, nada disso. É só para poder utilizar na plataforma, tão logo a plataforma esteja completa, né? E ela já tem, já dá para escrever texto, dá para comprar domínio no Bitcoin. Aí tem o domínio lá, por exemplo, edios.btc. Eu também já garanti aí para poder ter o blog direitinho. Então eu vou usando o Mirror lá. E vou esperando o Seagull ficar pronto. Na hora que o Seagull estiver pronto, aí eu começo a publicar conteúdo aqui no Seagull também. E esse lance do NFT como Lifetime Pass eu achei fantástico, cara. É para isso que tem que funcionar. Faz todo sentido você ter o NFT, que é uma chave de acesso, e você usar ele como chave de acesso, né? Não ficar utilizando NFT aí para ficar especulando em preço. Ah, porque comprei hoje porque vou ficar rico amanhã. Cara, nada disso, cara. Procura a ver a usabilidade, né, a utilidade do NFT, e você vai acabar usando o NFT. Você vai usar o NFT, você vai ter o NFT para usá-lo. O link tá aqui, ó. É seagull.io. E é uma plataforma de blog que ela foi construída em cima do Stacks, e o Stacks é construído em cima do Bitcoin. Então, todos os blocos do Stacks, eles são autenticados no Bitcoin, e eles têm um esquema, eles chamam de Stacks, não é Stake, é Stacks, né? No Stacks, você estaca STX, e aí por estacar STX, no processo de mineração, eles desbloqueiam uns Bitcoin com os mineradores de Stacks, e aí você é recompensado com Bitcoin. Então olha que louco, você faz stake de uma moeda, e recebe como recompensa Bitcoin, né? Então, inclusive é em cima do Stacks que eles estão criando aquelas city coins, que nem tem Miami Coin, essas moedas das cidades lá nos Estados Unidos, sendo criadas em cima do Stacks. A gente já falou, existe uma live aqui onde a gente falou do Stacks, e eu tô acompanhando o desenrolar, as coisas que eles estão criando em cima desses blockchains, né? Não só o blockchain per se, mas as aplicações que estão sendo construídas. Então os caras estão aqui, ó, eles receberam um funding bacana da Stacks Accelerator, da Stacks Foundation, e tem um lance interessante aqui no museu. Isso aqui é muito louco. Se você quiser ver os NFTs, inclusive tem uma provinha aqui, que é a seguinte, ó. Olha que louco isso aqui. Eles fizeram uma galeria de arte com os NFTs. Então essa galeria de arte, você vai dando um rolê lá, e aí vão aparecendo os NFTs. Aí o que acontece? Cada vez que virar um bloco, ele troca todos os NFTs da galeria. Aí tem umas tarefas pra você fazer aqui. Ah, você encontra uma múmia, encontra um réptil mais zumbi, né? Tem que ser réptil e zumbi ao mesmo tempo. Na outra máquina eu encontrei. E fiz, só faltou a múmia, que não apareceu pra mim ainda. Então você vai lá e olha. Sei lá, o índice de raridade, os itens, né? Todas as historinhas aí dos NFTs. Aí você vai dando um rolê lá dentro da galeria. E os caras fizeram isso como um meio aí de tentar fundear o projeto, né? De fundear o projeto. E pra minha sorte, ontem, quando eu tava dando uma olhada nesse negócio de, quero fazer um conteúdo mais exclusivo, com uma monetização diferente e tal. Eu falei, deixa eu dar uma olhada aqui, Lifetime Pass, né? Deixa eu ver qual é que é desses Lifetime Pass. Mano, eu achei, sem brincadeira,
É que eu não tô. A minha wallet não tá aqui, eu não vou conseguir abrir. Mas eu achei um carinha, um cyberpunk, tipo esse aqui, ó. Porque isso aqui é um cyberpunk. Vamos falar que é um cyberpunk? É um cyberpunk, né? É um cyberpunk, né? Só que ele não é engomadinho. Ele não é engomadinho, ele é presidiário, mano. Então eu achei um cyberpunk presidiário. Achei muito louco, velho. Muito louco. Tá literalmente um cyberpunk com uma blusa, cara. A blusa dele é de cadeia, mano. Cadê? Essa aqui, ó. A blusa dele é essa aqui, ó. Desse maluco que tá censurado aqui. Do carecão censurado, ó. Com essa blusa, com essa jaqueta. Mano, é muito louco. É muito louco, né? E aí eu peguei e falei, ah, tava naquela faixa de preço lá dos mais baratinhos. Eu dei mó sorte, dei mó sorte. Aí eu peguei e falei, ah, esse mesmo, cara, você queria pegar pro Lifetime Pass? Falei, pô, pro Lifetime Pass vale a pena, vale a pena. Aí eu achei, tem uns caras aí que vocês vão se identificar, por exemplo, sei lá, né, o Fábio Oliva. Quando o Fábio Oliva tá trabalhando 3, 4 dias direto, essa foto aqui de repente representa mais ele. Eu acho que é muito parecido, inclusive fisicamente. Fisicamente, é pouco cabelo, né, começa a ver torto aí, perde a visão, segurando uma faca nos dentes, porque, né, é faca na caveira, e por aí vai, então, e fica azul, porque, assim, é muitos dias trabalhando aí, no, né, aí sem luz. Esse aqui, por exemplo, ó, pra Dani Morales, que adora passarinho, né, e fica me mandando foto de pomba e pato o tempo todo, esse aqui me lembra ela também. Todo fica mexendo o saco no Instagram, pentelhando. Então tem de tudo aí, tem de tudo, né? Inspirado aí no Júlio Verne. Tem uns laserais e tem... E por aí vai, você vai dando um rolê. E aí quando virar o bloco, aí ele troca a coleção toda. Eu vi, Dani, eu vi. Eu só não tive tempo de responder, mas eu vi, sim. Esse aqui, por exemplo, quando eu penso no Balotinho, eu já penso num cara assim, ó. Não sei se o Balotinho fuma, mas me parece um cara aqui que tem, pô, mano, tem um... Caraca, tem um cara voando na cabeça. Ah, não, o cara tá voando, não é nele, é outro. Mas sei lá, e por aí vai, né? Por aí vai. Qual o segredo pra não perder os cabelos? Ah, cara, eu acho que... Agora eu vou começar a perder direto porque eu abandonei a vida, né? Mas... É, eu acho que foi muito, muito tempo vivendo uma vida mais saudável, né? E fazendo muita meditação aí pra evitar... Ah, esse aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, provavelmente, esse aqui é aquela galera, são os shibentos, né? A galera que fica perseguindo a Shiba o tempo todo, é meio zumbi, né? É meio zumbi. Aí eu acho que esse aqui deve ser de Shibentos. Por isso foi inspirado nos Shibentos aí. Né? É o Balotinho. O segredo é. O segredo é guardar. É guardar que não perde mais, né? Ainda mais o cabelo que dura tanto tempo, né? Então é isso aí, ó. Só. Só dando um parênteses aí antes do começo da live. Sobre mais uma plataforma aí. Que tem uma plataforma de blog interessante, anônima. Blog anônimo, quando você, ele fala que conecta a sua, aqui no Spiegel, conecta a wallet, você vai criar uma wallet, ainda não tô no negócio certo, é aqui, você vai criar uma chave privada quando você entra no app, né, e ele vai criar, cara, ele vai assinar os posts, tudo que você faz com essa chave privada, né? Ele não tá vinculado ainda na wallet do Seagull, na wallet do... Chama Hero, uma das wallets do Stacks. Não tá conectada lá. Então, mas ele vai tirar uma chave privada, vai pedir pra você salvar. E aí, quando você for entrar, você vai lá e cola a sua chave privada. Uma hora vai ter uma wallet aí pra você poder trabalhar direitinho. E aí, cara, é igualzinho um Medium. Você vai lá e escreve. Ele não quer saber quem você é, não quer saber nada. E a ideia dos caras é criar uma comunidade de criadores de conteúdo texto ao redor e baseada no Bitcoin, né? Inclusive, uma das coisas que me chamou a atenção nessa plataforma é que um dos métodos de monetização é o seguinte. Se você estaca Stacks, STX, faz stake, e ganha Bitcoin,
como recompensa pela mineração, né? Quando você escreve o texto, os caras, você pode receber direto do Bitcoin da recompensa dos caras. Então o cara não perde o principal dele, né, que está lá estacado, e o Bitcoin que ele recebeu como recompensa, ele pode utilizar para recompensar os criadores de conteúdo. Então, essa criação de ecossistema é uma que eu quero tô pagando para ver, porque eu acho que pode ser um modelo interessante. Imagina, os caras estão lá no Proof of Stake, fazendo stake da moeda deles, ganhando a recompensa, e utilizando essa recompensa que ele ganhou para recompensar o criador. Quanto é o yield do stake? Tá na casa de 9 APR, 9% ao ano. O stake de stacks, né? Essa aí, tá 9% ao ano, o stake deles. Então assim, cara, pra você receber um troquinho lá, faz os posts, aí depois você recebe de uma recompensa que o cara tá ganhando, né? É mais ou menos como faz o Brave Browser. O cara tá ganhando e ele utiliza aquilo que ele ganha para recompensar os criadores de conteúdo que ele curte. É stake do stacks. É horrível, cara. Porque, Joseira, não pode falar stake. Não pode falar stake. Sabe por quê? Porque stake é do Ethereum. Então, você não pode falar stake. Não pode. Porque se você faz, quem faz stake é Ethereum. E aí aqui é a plataforma do Bitcoin. E aí, mano, como que os Bitcoiners vão aceitar alguma coisa relacionada a stake? Não vão. Então, como que faz? Chama de stacks. Você estaca. Você estaca os stacks, né? Você estaca os stacks. E aí, estacando stacks, você ganha Bitcoin como recompensa. O interessante é que a recompensa é Bitcoin. Aí você não ganha recompensa em STX. Você ganha recompensa em Bitcoin. Isso deixa a coisa um pouquinho mais interessante. Eu ainda acho meio badaras o fato de ter mais de uma moeda funcionando no mercado, não ser tudo Bitcoin. Mas é a maneira que os caras acharam de fazer isso funcionar, né? Então você tem os validadores de stacks. O validador de stack, quando ele vai colocar a transação da stack junto com a transação do Bitcoin, lá no bloco do Bitcoin, o minerador minera as duas juntas e libera parte da recompensa de volta para a rede quando ele minerar o bloco das duas juntas, né? Então, achei interessante. É um modelo meio estranho, mas está funcionando. Tem a fundação da Stacks, os caras estão incentivando uma porrada de desenvolvimentos. Criaram esse projeto aqui e para se autofundiar, criaram essa coleção de NFTs. A coleção de NFTs tem um papel utilitário aqui dentro, tem um papel de existir, tem um papel utilitário que é Lifetime Pass para usar as ferramentas para criadores. Para mim faz sentido, né? E aí, para incentivar o desenvolvimento, eu fui lá, peguei um NFTzinho barato, porque, cara, não tinha por que pegar um mais caro se a funcionalidade é... Nossa, só que eu peguei um legal. Peguei meu Cyberpunk, mano. Ó, vou te falar, o meu Cyberpunk é da hora. Meu Cyberpunk é da hora. Mas ele vai ficar parado lá na wallet agora esperando os caras terminarem o resto da plataforma pra eu poder usar, testar, usar e aí poder fazer um review decente da plataforma. Legal o projeto. Né? Eu acho inteligente o formato. Eu acho bem inteligente o formato disso aqui. É, então são projetos aí. O mais caro, cara, eu acho que eu vi o mais caro por uns 5 ou 9 mil. Deixa eu pegar aqui do mais caro, vai, maior preço. 1 milhão. Não, é o cara tá de brinks, né? O cara deve tá igual a galeria do bloco. Deve ser igual a galeria do bloco, pois 1 milhão de STX. É que o STX tá $1, né? 1.05 dólar. O Steemit, conheço o Steemit, sim, cheguei a usar. Eu usar, tá meio morto, né? Pena que não virou do jeito que era esperado virar. Uma pena. Por quê? Acho que a diferença lá do Steemit, né? O Steemit é mais ou menos como o Brave Browser,
onde por usar o Brave e ver os ads você é recompensado com BAT. E aí você, você faria doação de BAT para os seus criadores de conteúdo de preferência. Então você pode setar isso de maneira automática, ou você pode entrar no perfil do cara. Se o cara, se o criador vinculou o perfil, você já vai lá e faz o donate de cara de bets. Ou você pode determinar, faz o donate de tanto em tanto tempo e tal. Beleza. No Brave funciona assim. O Steemit tinha uma ideia mais ou menos parecida. Então você vai lá, publica o seu texto. As pessoas, por curtirem o seu texto, elas te apoiam. E elas te apoiariam com, né, a moedinha lá do Steemit. Só que aí, os caras chegaram a uma triste conclusão aí de que essa criação de uma nova moeda e esperar que as pessoas façam doações dessa moeda não funciona. Não funciona. As pessoas, elas querem conteúdo de graça e pouco importa se o cara gastou tempo, recurso para produzir. Isso é problema do criador, né? Porque o conteúdo as pessoas querem de graça, né? É o tempo todo. Normal. A gente sabe como funciona. E aí, cara, a plataforma... Teve outras histórias lá na plataforma também, né? Mas o principal é não deu certo por causa do modelo econômico que, cara, na real, não incentiva o cara a continuar escrevendo. Não incentiva. De forma alguma. O cara tem que arrumar outros meios, né? Então eu tô procurando algumas coisas interessantes, mesmo com paywall, mas no sentido de o cara que tem um membership passa batido pelo paywall. Eu tô querendo evitar plataformas, por exemplo, como Substack. Substack funciona super bem, ultra bem. Só que eu tô procurando uma ferramenta que seja mais descentralizada e que faça sentido, faça sentido... utilizando nosso mundo cripto, de preferência que, se tiver alguma coisa com Bitcoin, maravilha, né? Paywall com Lightning Network é interessante. Só que muitas das ferramentas que a galera criou, você tem que implementar o seu próprio web server, implementar o código. Põe no WordPress. Eu não quero pôr um WordPress no ar. Não quero ter que pôr um nó do WordPress. A ideia não é fazer por um WordPress. Eu queria que o conteúdo tivesse registrado para sempre com timestamp de blockchain num blockchain, né? E ficar lá o conteúdo, além dele ter o potencial de ser anônimo, ele é incensurável. Enquanto se é um WordPress, ele sempre será censurável. Tirou o nó do ar, perdeu seu conteúdo, né? Mas eu faço lá na plataforma do WordPress. Pior ainda, alguém chega lá, manda uma ordem para os caras vão e apagam o seu blog. Agora, você poder criar um conteúdo numa mídia que vai ficar lá para sempre, que ninguém vai conseguir tirar dessa mídia, é essa a ideia. E que possa ser um conteúdo que tenha um método de monetização interessante para criadores de conteúdo. Então, eu tô procurando. Amigos produtores de conteúdo sempre reclamam. Quando consegue uma parceria, o público reclama. É tenso. Pois é, Balotinho, isso é real. Real. Ninguém... as pessoas, além de não quererem pagar pelo conteúdo, elas não querem que o cara poste uma imagem ou fique aqui em cima, de repente, uma imagem do parceiro, de quem tá patrocinando aquele sistema, né? Aí fala, porra, mano, mancada. Então, essa parte de micropagamentos, a Steemit tentou. E, cara, o micropagamento, a ideia é maravilhosa. Pra quem tá de fora, fala, nossa, aí todo mundo vai pagar o cara com micropagamento. Mas na realidade, não é assim, porque os micropagamentos, vamos falar, o micropagamento em Satoshi, cara, é o micropagamento talvez pior do que o YouTube paga de ads, cara. É difícil. Né? Então, essa parte de libera a parte do conteúdo, continua lendo, paga alguns Satoshis. Isso, é uma paywall, Renato. É uma paywall com a Lightning Network, que já existe, né? Já existe. LNP tem a funcionalidade. Eu testei a funcionalidade, só que eu tô tentando... só que a deles, você precisa implementar... A deles é o seguinte, você manda o link e o cara, pra ver o conteúdo inteiro, quando você clica no link e paga, aí ele te redireciona pro conteúdo. Essa é uma. Tem uma da Unlock Protocol,
que é para Ethereum, é bacana, só que ela precisa de implementação do JavaScript, né? E ela também vincula no, na guilda.xyz que eu estou testando para o Discord, para fazer uns canais diferenciados no próprio Discord, utilizando o Unlock Protocol. Então, estou testando várias coisas. Um Patreon com Bitcoins é algo que ainda não engrenou, hein? Tem um mercado aí. Então, eu não sei. A maioria massiva das pessoas ainda pagam com um cartão de crédito. Tem que ser alguma coisa tipo, buy me a coffee. Tá, Cabalotinho? Porque, vamos combinar que não é tão simples você tá com a sua wallet disponível. Com a Lightning ainda é. Você vai lá, pistola o QR Code e já foi. Mas não é tão simples quanto o cara pegar lá e só pôr o cartão de crédito e já foi, né? Então, por exemplo, eu coloquei o Buy Me A Coffee no código do Marcelo. Botei lá um Buy Me A Coffee. Quem quiser me ajudar, me paga um café. Tá lá o Buy Me A Coffee, né? Eu tô testando vários modelos. Assim que eu tiver tudo compilado, aí eu vou fazer um conteúdo mostrando os testes, as coisas que eu encontrei. Aqui é um pedaço, né? Aqui, essa brincadeira é só um preview de uma das plataformas. É a plataforma de texto, para textos. É um Medium que pode ser monetizado no futuro. Essa camada não existe ainda. Mas os caras estão considerando que quem tem um desses NFTs vai ter uma Lifetime Pass na plataforma quando a plataforma estiver completa. Quando a plataforma vai estar completa? Eu não tenho a mínima ideia. Café gourmet ou pilão? Ah, é um café de 5 dólares. Eu acho que é um café meio gourmet, não é? 5 dólares já é um café gourmet. Né? No Buy Me A Coffee. Eu acho que é 5 dólares, se eu pouco me engano. Era 5 ou era 1? 5, né? Mínimo de 5 dólares. Então, eu acho que é um café... Café pilão tá quase isso. Porra, é dose, né, mano? Que bica. Que bica. Eu achando café 20 conto é um café da hora. Talvez nem seja tão da hora, né? É um expressinho lá na, sei lá, é um expresso na... Como que é? Na casa do pão de queijo, né? Pois é. Mas a ideia do Patreon, Balotinho, eu acredito muito num formato com o cripto, que eu acho que é interessante, ter duas maneiras, né? O Patreon eu acho legal, o cara participe, paga uma mensalidade, vai te ajudando lá mensalmente e tal, beleza. Mas o cara poder pagar por conteúdo, eu acho que faz muito sentido. E o que você pode dar em troca, por exemplo, utilizando o Unlock Protocol, ele é um NFT, cara, que tá na sua wallet. E aí, quando o conteúdo vai ser acessado, ele verifica se você tem um NFT e já abre direto para você. E se você não tem, ele vai falar, opa, daqui para frente, meu amigo, precisa do membership. E aí é membership. E o que é muito louco, a partir do momento em que você usa NFT para isso, é que tem duas coisas. Uma, não gostei mais. Você pode passar para outra pessoa, né? Você não quer mais. Você passa para frente e a outra pessoa passa até a chave, né? Essa chave, ela pode ter tempo delimitado. Então, o cara comprou a chave e funciona por um mês na plataforma. Depois ela para de funcionar. E a mesma chave pode ser utilizada para diversas coisas diferentes. Porque hoje a gente tem que desenvolver, vou desenvolver uma coisa absolutamente própria para o Discord. Vou desenvolver uma coisa absolutamente dedicada para vídeo, uma coisa só dedicada para texto. E aí cada uma, elas não se falam. E quando você tem um NFT que já funciona como chave, cara, todas as plataformas você só manda verificar. Tem um NFT? Tá ativo? Acessa. Não tá ativo? Renova. Cara, isso aí pode fazer todo sentido por conteúdo, por mídia, né? É para acessar aqui está acessando o texto. Se você quiser acessar o podcast, precisa ter a chave de acesso do podcast. E vai lá adquirir a chave de acesso do podcast, que pode expirar. Cara,
interoperabilidade com NFTs faz todo sentido. É um baita de um caso utilitário para NFT. Pouca gente está falando disso, eu não sei porquê. Eu sempre falo, o NFT tem que ter utilidade desde o início. E esse caso aqui é um caso que eu tô vendo utilidade para os NFTs. Nem é caro. Você parar para pensar, $50 numa Lifetime Pass? $50 para ter uma Lifetime Pass para a plataforma de criadores? Podendo ter a parte de monetização, tudo? Eu, particularmente, acho que tá bem ok, cara. Tá bem ok uma Lifetime Pass, né? Não quero ficar pagando mensalidade, pego uma Lifetime Pass e fico com ela na mão. E, pô, é minha. Ah, não quero mais, não tá fazendo sentido? Eu passo pra frente. Dou. Vendo. Né? E por aí vai. Então os caras fizeram isso aqui pra poder fundear o projeto. Sei lá, cara. Achei interessante. Achei um projetinho interessante. QR Code? Tá aqui, ó. Então, como que você chega aqui, ó? Entra na página do Seagull, né? O Seagull é o blog. E foi a partir do Seagull que eu cheguei na plataforma de NFTs e nessa coleção. Aí tem o museu, tudo, né? Tem a lojinha, tem tudo. Aí, ó, o Creator Plan, para você poder utilizar aí, para ter newsletter, domínio customizado, monetização, ganhar Bitcoin por produzir conteúdo. Né? E esse Bitcoin para produzir conteúdo, ele vai vir direto dos mineradores. Isso aqui faz sentido. Eu quero experimentar isso aqui. Pode fazer muito sentido para criação de conteúdo. Né? Já pensou em fazer uma parada parecida com o bloco? Que eu vou fazer sim, tá? Eu já comecei a explorar umas alternativas, inclusive de membership. Uns memberships diferenciados. Eu já até coloquei um bot lá no Discord, um bot novo que vai me ajudar a gerenciar os memberships que serão feitos através de NFTs. E aí vai ter membership para ter nível de acesso dentro do Discord, ter acesso a uns canais exclusivos, por exemplo. Ah, quer discutir texto da parte de podcast que pode ser que eu venha fazer? Vai ter um membership na parte de podcast, vai ter um membership da parte de conteúdo escrito. Vai ter um membership, e aí vão ter esses canais que vão diferenciar e para poder acessar, porque eu acho que é uma maneira justa para o criador de conteúdo dar algumas permissões especiais para o público que está consumindo aquele conteúdo, né? Se ele viu o valor e está consumindo, é uma troca interessante com o cara, né? Que isso, Bitburger aqui? Coisa estranha esses seus NFT aí, mano. Mas vamos ter. Eu tô olhando tudo que aparece no mercado. Inclusive, aceito dicas aí. Mas o mais próximo pros memberships, o que tá mais na mão pros memberships é o Unlock Protocol com a Guild.xyz. Esses dois trabalham juntos maravilhosamente bem. Maravilhosamente bem. Muito bem mesmo. Né? E aí a gente vai, inclusive depois, na hora que a DAO virar, poder integrar o token da DAO também. Verificando quanto, se o cara tem token da DAO para poder participar de algumas coisas. E aí vai. E vamos indo. Vamos indo também para o Pagamarreco? Vamos indo para o Pagamarreco. Já começou com um monte de conteúdo aqui. Fui contar uma história aqui e já passou um monte de coisa aqui nova, né? Vamos lá para o Pagamarreco. Vamos falar de ApeCoin. A gente ficou de ver aí se a ApeCoin ficou positiva ou negativa, né? Ficou no meio. Não dá nem para falar que perdeu o balotinho. Não, perdeu, né? Perder pode falar que perdeu. Mas ficou 50-50 aí. Então as chances aí estão bem fair, né? Vamos ver lá. Que rufe os tambores. Vamos descobrir que pé que ficou essa ApeCoin de ontem pra hoje. Pô, positivou, cara. 6%? 6%? 6,75%, ó. Positivou aqui. Um montão. Positivou lá. Quem acertou? Quem pôs...
Quem apostou em positivo aí, se deu bem. Quem apostou em negativo, se deu mal. Então paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Galera que mandou positivo aí já entubou os bloquitos da galera. Aqui, deixa eu abrir aqui que eu não tinha aberto ainda, ó. Satoshitos, né? Opa. Nossa, mano, eu consegui escrever tudo errado. O teclado na... O microfone na frente aqui. Satoshitos. Pronto, tá aberto. Mandou Satoshitos lá, tá valendo, tá inscrito pro sorteio. Vai acontecer no final da live. Toma meus bloquitos, Mizinha. Pois é, né? Pois é, a galera curte aí passar os bloquitos pra frente, né? Ainda mais Fabilians, né? Vamos lá pra pauta de hoje. Na pauta de hoje a gente vai falar sobre Nova York. Vamos falar sobre África. Vamos falar sobre fundos de investimento. Vamos falar sobre empresas perdendo bilhões no metaverso. Vamos falar de bug bounty, hack, relatórios. Vamos falar de cripto roubada, né? Vamos falar de Elon Musk mais um pouquinho. Vamos falar de Edward Snowden. Vamos falar de Solana e vamos falar de BIP-119. BIP-119 também tem um videozinho bacana. Aí a gente vai acompanhar o vídeo do Antonopoulos falando aí, pegando a visão dele também sobre BIP-119. Vamos começar por Nova York, sem mais delongas. Sem enrolação. Rodrigo, falando em ApeCoin, o que acontece com a GMT que sobe... Quando tudo sobe, sobe quando tudo desce. Eu não sei nem o que é GMT. GMT eu só conheço como, né, Time Zone. Meridiano de Greenwich. Foi assim que eu aprendi GMT. Não sei se tem, né? Eu sei que aqui na Estônia eu tô mais 3. Né? Mais 3. E já nem é GMT mais que fala, é UTC, né? GMT você falava lá antigamente. O UTC tem umas diferenças aí. General Motors Takap, Nova Shiba do Metaverso, sei lá, cara, essas shitcoins eu fico longe, já me basta já a galera falando de Shiba, que da gangue da Shiba, né? O TC é do Marcos Castro, pois é, né? Ultimate Trocadilho Championship, certeza que o Balotin tá lá no grupo do WhatsApp dos caras, certeza. Se não tá, os caras não sabem o que estão perdendo. Naquele grupo, aquele grupo infame, né? Eu vi isso aí da Stepping, né? Eu sei o que que é agora. Eu sei o que é. A Miriam tava falando comigo. Tem um monte de gente, uns brazuca aí, que receberam uns cash aí pra fazer umas propagandas. Estão falando um monte de, né, dessa moeda aí, pampando a moeda até as tampas, né? Mas não sei, cara. Não sei ainda. Eu não parei pra estudar ela a fundo pra ver se faz sentido ou não. Mas eu sempre fico com o pé atrás quando tem muito hype, sabe? Muito hype. Porque os brazuca adoram hype. Aí vai e fica lá especulando e nem na praia, né? Tem uma maneira de apoiar o projeto que achar interessante. Tem uma mecânica diferente. Tá trazendo uma proposta de valor diferente. Eu sei lá, né? Não sei. Tá vendo? Quantos caras pagam pra criar um hype? Olha, Naki, se for com um bot no Twitter aí, tá na casa de milha, né? Tá na casa de milha. E aí vai do preço de cada um, né? Tem uns que são mais baratos, né? Outros são mais caros. Ó, pro BBB, pra criar o hype no BBB, falaram aí que pegaram todo o cachê. Teve gente que falou que pegou todo o cachê e colocou na equipe de marketing. Você fala, colocou na equipe de marketing, já sabe do que tá falando, né? Distribuição, cartelinha, coisa assim. Teve gente aí que tava falando, pô, mas eu peguei todo o meu cachê e coloquei na equipe de marketing. Cada um, né? E aí,
a galera pra ficar votando lá, tem gente que cobra 10 conto, 15 conto, 20 conto. É, melhor do que, pô, o pessoal lá pagava 20 conto a diária pra ficar distribuindo panfleto no semáforo, o cara fica em casa votando. Pode, né, pode fazer sentido aí pra alguns, né? Sei, sei. Vai falar sobre Elon Musk, Ed? Ontem ele comentou sobre criptografia de ponta a ponta no Twitter. Falar sim, falar. Inclusive eu tuitei sobre isso aí. Né? O melhor marketing para brasileiro é fila. É para todo, mas não é só Brasil não, né? É só Brasil. Então vamos começar. Bom, essa aqui tem que começar com... Cadê? Peraí que eu perdi a página. É isso aqui, ó. Essa aqui tem que começar com Breaking News, cara. Prefeito de Nova York diz que pode ser que a BitLicense de Nova York seja revogada porque eles estão perdendo a inovação, estão deixando de ser competitivos. Cara, essa notícia aqui é muito quente. Desde que a BitLicense foi criada, cara, ela é o pavor de Nova York. Quantas vezes a gente já falou aqui no Morning Crypto que o prefeito de Nova York é super crypto-friendly, mas tá lá essa porcaria dessa BitLicense que não deixa os caras desenvolverem inovação, e quem desenvolvia inovação lá tava saindo de Nova York. Até que, semana passada, a gente falou disso aqui no Morning Crypto, um bilionário de Nova York disse que estava cogitando tirar o seu projeto da cidade de Nova York, justamente por não conseguir se qualificar e se adequar para tirar a licença, a BitLicense, em Nova York. Esse cara, um bilionário, imagina. O pessoal fala, não, com dinheiro você faz tudo. Dinheiro você coloca advogado, advogado resolve tudo, né? Pelo jeito a coisa não era bem assim. Aparentemente, né? Aparentemente. Não importa quanto dinheiro você tem, talvez a coisa lá em Nova York estivesse bem feia. É, eu, se fosse o prefeito, ia colocar a mão na consciência e falar, minha nossa, o maluco é um multibilionário. A gente vai perder impostos, a gente vai perder arrecadação, vai perder postos de trabalho por causa de uma regulação mal feita. Olha só que interessante. Então o cara veio com umas falas interessantes aí ontem, justamente cogitando aí a dissolução dessa regulação. Trata-se de pensar não apenas fora da caixa, mas nesta. Talvez tenhamos que destruir a caixa. Cara, não é questão de pensar fora da caixa. Talvez eles tenham que destruir a caixa. Porque esta caixa é o pavor do empreendedor cripto em Nova York. É, e ele continua. Chega aí, Ricardo. O estado de Nova York é o único estado a exigir uma licença para empresas de criptomoedas. Essa é uma barreira alta e apenas nos torna menos competitivos. Temos que continuar a ser competitivos. Vamos combinar que é uma barreira de entrada alta, né? Alta. Então ele fala, é imperativo que a gente trabalhe com os reguladores, tudo, óbvio. Mas tomara que resolvam. Tomara que resolvam. Tomara que, se for o caso de desfazer a regulação, a BitLicense, tomara que desfaçam. Eles estão, desde sempre, perderam muitas empresas. Perderam exchanges, perderam projetos cripto super interessantes, justamente porque é praticamente impossível se adequar às regras que os caras estão determinando. Tem até requisito de capital, cara. É absurdo. Não faz sentido. Não faz sentido. Você está falando, inovação. Quem que faz inovação? Banco faz inovação? Banco não faz inovação. Governo faz inovação? Governo não faz inovação. Quem faz inovação? Empreendedor.
esse bando de maluco aí que topa passar fome enquanto a empresa não dá lucro e fica lá se matando de trabalhar, arruma um dinheiro, paga os funcionários, mas continua mantendo a companhia de pé, né? Até onde dá. Então esses caras que perdem saúde, fica, é tudo empreendedor. E aí o cara não consegue, o cara vai empreender e vai falar, ah, mas pô, pra começar a empreender aqui eu tenho que ter todo esse monte de dinheiro, cara. Não, vou pra um lugar que me aceita. E aí Nova York é o único estado que tem essa licença pra criptomoedas. Aí no caso é o prefeito que tá na discussão, né? É prefeito e estado. Porra, fica calvo aos 24, né? Pô, cara, total, total, né? Tem uma expressão que eu não gosto, é pensar fora da caixa. Dá pra responder com beleza. Deixa eu despertar o terceiro olho aqui. Tuco, pior que é mais ou menos isso, cara. É mais ou menos isso. E a intenção, eu acho que é justamente essa. Por quê? A caixa são os parâmetros que já existem. Sejam eles regulatórios, sejam eles sociais, sejam eles quais forem. Os parâmetros são os que já existem. E não existe, aliás, muito difícil de existir inovação quando você está limitado a essas linhas já definidas, esses limites definidos, né? Então, pensar fora da caixa é aquela coisa que causa disrupção, é aquela coisa que realmente ninguém estava pensando, e o cara trouxe, e você fala, pô, cara, era óbvio, mas ninguém pensou nisso. Mas era óbvio, né? E depois que você entende, depois que você aprende como a mágica funciona, você vê que a mágica era super simples, muitas das vezes, né? É o pensar fora da caixa, olhar o tabuleiro por outro ângulo. É dar um rolê no tabuleiro, é ultrapassar a linha do tabuleiro, olhar de fora muitas vezes. Né? O Balotinho colocou aqui, pensar fora da caixa virou supostamente um lugar comum. Uma nova caixa já. Então, como usa, a maioria das pessoas usam errado. Ah, sim, Balotinho. Aí eu concordo. Aí as pessoas exageram no uso e ela acaba perdendo sentido. Por nesse ponto, aí eu concordo plenamente. Ah, tem que pensar fora da caixa. Não, cara, não é. A gente tá falando aqui inovação. Pensar fora da caixa, você tem que conhecer os limites da caixa. Linkedizaram o termo, pois é. Porque o pensar fora da caixa, primeiro, para pensar fora da caixa, você tem que conhecer todos os limites. Depois, você tem que achar uma maneira de ultrapassar esses limites. Pensar dentro da caixa é o novo fora da caixa. Vai fazer meditação. Quer pensar fora da caixa? Não, nem na meditação você nem pensa, né? Começa por aí. São Francisco e Nova York, game over. Pois é. São Francisco é outra. Nova York é por causa das licenças e São Francisco por causa da movimento predatório, né? Inclusive o PayPal acaba de anunciar e fecha o escritório lá em São Francisco. Ele falou, cara, pra mim não dá mais. Não, ô Fábio, não é não, peraí. Pela lógica quântica, não é que a caixa não existe. Pela lógica quântica, a caixa existe e não existe ao mesmo tempo. Né? Tem múltiplos estados ao mesmo tempo, né? E o shift é tão rápido que a gente não percebe, parece que existem os dois estados ao mesmo tempo. Né? Uma situação, o empreendedor, ele tem que estar dentro e fora da caixa. O empreendedor quântico está dentro e fora da caixa ao mesmo tempo. Né? É o empreendedor quântico. Vai ver que é isso que a galera tá vendendo aí. Não tem esses caras que vendem aí pensamento quântico, bala de gude quântica, sei lá, bala juquinha quântica, essas paradas todas. Tipo, bala soft. Tem coisa mais quântica que bala soft? Cara, com a bala soft, você está vivo e morto ao mesmo tempo. Não é?
É, porra, mano, quer a realidade mais real do que essa na tua cara? Mano, bala soft, velho. Bala soft. É cringe, né? É cringe. Muitos que estão assistindo Morning Crypto ou que vêm assistindo no futuro não sabem do que se trata. Mas a bala soft, ela tem um estado quântico onde você tá vivo e morto ao mesmo tempo, cara. Né? Pois é. Olha lá, em música, Black Nipples matou a charada aí, cara. Em música, você tem que conhecer as regras, as notações, tem que entender de compasso, tem que entender uma porrada de coisa. Em música é matemática. Em música tem um pequeno detalhe que é matemática pura, né? Mas só conhecendo as regras, você vai conseguir transcender, né? Aí você pode pensar dentro da caixa e fazer sua música dentro do forrozinho padrão, dentro do sertanejo padrão, dentro do 4x4 rock and roll padrão, né? Ou você pode pensar fora da caixa e fazer uma coisa mais elaborada. Só que para fazer isso, você tem que entender todas as regras musicais para aí você conseguir fazer alguma coisa decente. Porque senão é só noise, né? Aí é caos. E pode ser, dependendo de determinadas interpretações aí, ruído não é música. Algumas interpretações consideram. Outras não. Né? Outras não. Pois é. Pois é, Kim. É por isso. É por isso. A bala soft é você tá vivo e morto ao mesmo tempo. JavaScript mental. JavaScript mental. Oh, pera aí. Agora o bicho pegou, Blake. JavaScript mental, não conheço, mas talvez eu consiga senti-lo. Porque eu penso assim, JavaScript. JavaScript é a coisa mais anárquica que existe. Não entra nessas, não entra nessas. Não entra nessas, né? Beleza. Beleza, não vou nem tentar. Vamos para a próxima. A próxima, boa. A gente falou disso durante essa semana, né? É, inicialmente, a notícia de que não viraria. É, saiu lá na Reuters e tal, mas em princípio estavam negando. Aí a galera não estava deixando... Aliás, não é que estava negando, não estava claro se tornaria o Bitcoin uma moeda de curso legal lá na República Central Africana, acho que é isso o nome, né? E aí, galera, ontem, virou real. Temos o segundo país do mundo, que passou o Bitcoin para moeda de curso legal na economia do país. E o presidente fez um statement, isso veio para... Tá no Twitter aí, obviamente. E, cara, eles deixam claro aqui, ó. E... Cadê a parte do Bitcoin aqui, ó? A adoção do Bitcoin como moeda oficial é uma decisão aí para trazer mais oportunidades e meios de pagamento pro país. Veja só você. SecBRL chegou? Ó, SecBRL, ó lá, mais um país. Bitcoin legal tender, cara. Bitcoin, moeda de curso legal, mais uma. Cara, isso é muito legal. E aí, pra fazer um link aqui com esse texto, né, porque eles realmente adotaram, tem comunicado oficial, tá? Acho que é República Centro-Africana, né? Deve ser, ou da África Central. República da África Central, República Centro-Africana. Não sei exatamente como traduzir isso pro português. Mas tá aí. Então temos El Salvador. Já o SG, obrigado pelo Prime, viu? Not a Real, valeu pelo follow. Tamo junto. Chuvinha Malucona, obrigado pelo follow também. Tamo junto, valeu pelo follow. Então, segundo país do mundo, primeiro, El Salvador. Segundo, República Africana da África Central. Vou chamar assim agora. República da África Central, melhor que Centro-Africana, né?
Acho que é da África Central, parece fazer mais sentido. Parece que pode ser as duas versões. Mas eu acho que é porque no português, né, fica difícil a tradução. Não vier alguém lá e falar, não, isso aqui é certo, isso é errado, fica difícil, né? Ainda mais como tá escrito aqui, ó. Mas tá aí, fatão, dia 26 de abril de 2022, antes de ontem, ontem saiu a notícia. E a gente viu no início da semana, saiu na Reuters, foi a primeira a publicar informações. Aí teve o vazamento de informação na Reuters, antes de todo mundo. Então temos aí mais um país. E aí, eu achar, aqui ó, aí o que acontece? O FMI resolve, na sua cabeça, publicar no dia 25, bom, foi dia 25, né, aí saiu no dia 26 o anúncio, dia 25 eles publicaram esse paper. Deixa eu baixar ele aqui, eu não tenho ele aqui no computador, por aqui ó, downloads... Vou abrir ele aqui para você. Olha que maravilha. O Fundo Monetário Internacional, vulgo FMI, emitiu um relatório essa semana vinculando o uso de criptomoedas num país ao nível de corrupção do mesmo. Pois é. Os caras, um relatório superficial. Tá? O link para o relatório tá aqui porque eu tive que baixar. Tá aí o link para o relatório. Tá? Se vocês quiserem, o link tá aí. Qualquer coisa já clipa para poder pegar depois. Já aperta o botãozinho do clipe e depois você salva o link. Eu já tira o print screen já, né? Já tira print screen e já pega o link aí pro paper direto. Né? Já segura aí. Então... Nesse documento que eles fazem, que é um documento curto, eles fazem o seguinte. Olha só. Eles não estão colocando, eles não estão fazendo um ranking dos países. Eles estão falando o seguinte. Numa faixa, por exemplo, onde a linha horizontal é o nível de controle de corrupção do país e o nível... o nível de corrupção do país... E aqui a adoção de cripto, né, o controle de corrupção versus a adoção de cripto, ela mostra que quanto menos controle de corrupção, mais cripto tem, mais cripto usa. E aí ele faz uma outra relação aqui com o nível de inflação. Quanto maior a adoção de cripto, maior a inflação do país. Bancos comerciais. Quanto maior o número de bancos comerciais, menor a adoção de cripto. Quanto nível de PIB, né? Nível de PIB. Quanto maior o PIB, menos cripto. Isso está no relatório deles. Capital, nível de abertura de capital, do capital na empresa. Abertura econômica, talvez, né? Ou de empresas. Quanto maior o nível, menos cripto. Nível de remessas internacionais. Quanto maior o índice de remessas internacionais, maior o uso de cripto. E o último gráfico aqui. Servidores seguros de internet por 1 milhão de pessoas. Quanto mais servidores seguros de internet, menos o país usa cripto. Cara, ele está muito errado, está muito enviesada. Por quê? A questão do controle de corrupção, você não relaciona com o uso de criptomoedas. Você relaciona com a vontade das pessoas se libertarem ou terem algum tipo de autonomia em um ambiente caótico. E aí sim, faria muito sentido, controle de corrupção versus as pessoas tentando... ter a sua própria liberdade garantida, e aí você tem essa relação com a criptomoeda. Não diretamente com a cripto. Não faz sentido, não faz sentido. A inflação com a adoção de criptomoedas. Não faz sentido.
O uso da criptomoeda é o efeito colateral da existência da inflação que está deteriorando a economia do país. Né? As pessoas tentando ter a sua liberdade e se proteger. É isso. Ó, Túlio, quanto maior o privilégio financeiro dos países, menor o interesse por Bitcoin. Concordo. Então, o FMI, eles têm o dom de fazer um relatório super curto, ultra superficial, muito superficial, tentando vincular o uso de cripto à corrupção a países com a economia desgraçada. Como se a cripto fosse a culpa, saca? Fosse o resultado direto da economia ser o uso da cripto. Percebe como tem uma inversão de valores? Não que o uso de criptomoedas vem pelo motivo da economia do país estar desgraçada. Mas sim, a economia do país é desgraçada. Por quê? Porque o país usa muito cripto. Tem muita liberdade para o uso de criptomoedas. As pessoas estão usando muita criptomoeda e isso acontece no país. Você pode relacionar o que você quiser para expressar o que você quiser, né? Por isso que esse relatório dos caras, ele é ultra, ultra enviesado. Muito enviesado. Né? E ele vem aí com uma coincidência aí na mesma semana em que sai aí o segundo país do mundo que reconhece o Bitcoin como uma moeda de curso legal e permite que ela seja utilizada amplamente como moeda no próprio país. Aí, tá, o link, vou voltar aqui mais uma vez, o link tá na tela. Coincidência, né, Balotin? Coincidência, né? A gente viu aqui na segunda-feira, se eu pouco me engano, a história lá, então, na Reuters. E aí, ó, aí na terça, foi declarado moeda de curso, não. Na terça, foi declarado moeda de curso legal, né? E aí, ó, o que acontece? Eu acho que assim, ainda mais vindo de onde veio, né? Vindo de onde veio. O FMI que vem tentando fazer com que El Salvador volte atrás na decisão e colocar o Bitcoin como moeda de curso legal. O FMI que faz a todo custo tenta fazer com que El Salvador volte atrás. Agora vão ter mais trabalho. Agora vão ter que fazer dois países. Vão tentar fazer com que dois países voltem atrás na decisão. Dois. E assim vamos evoluindo. Quanto mais países... Ideal é que a adoção fosse de modo orgânico e não top-down, imposta pelo governo. Mas tá valendo. Vamos ver qual vai ser o desenrolar disso aqui. Em El Salvador, obviamente, né, a adoção ainda é baixa. Mas, cara, a adoção é baixa, mas em um ano da adoção aí do Bitcoin como moeda legal, 20% da população tá usando. Cara, imagina se isso acontece no Brasil e 20% da população brasileira começa a usar Bitcoin do dia pra noite. A gente tá falando de El Salvador, que é um ovinho, né? Menininho. Imagina um paizão como o Brasil. Monta o país do bloco, serão três. Pode ser, talvez saia, né? Já pensou? Lá falar com os caras lá, vamos achar um pedaço de terra, aí eu vou lá trocar uma ideia. A gente achar um pedaço de terra, aí eu vou lá pôr uma bandeira e defender lá. Eu vou lá com uma arma de paintball e vou falar, cara, declaro este terreno de posse do bloco. Aí vai ser o bloco verso. Vou chegar lá com a bandeira e aí a gente bota as regras lá. E aí a moeda de curso legal é... Emparelheiros deve ter algo. Olha que deve, viu? Olha que deve. Eu moro lá para aquelas bandas aí em São Paulo, né? No sul da Zona Sul. É lá pra... Né? Eu conheço bem aquelas bandas lá. É perto de casa. República Democrática do Bloco.
Olha lá, a Dani pode ceder dois alqueires. A Dani podia, assim, aquele. Pode ser o cantinho dos patos? Pode ser, porque a Dani ela mora meio no interior, sabe? Interior mesmo. Fala puxado. Interior. Ela ceder lá um pedaço. A casa do cachorro já serve, cara. É só o suficiente pra pôr uma bandeira, Dani. É pra pôr uma bandeira e falar que a República tal. Não importa. Né? Olha lá. Nossa, olha só o miojo zoando o Fábio. Tem, achando que tá zoando o Fábio. Ele falou, ó, leva o Fábio Oliva vestido de viking. Aí ele assusta a galera. Como se precisasse estar vestido de viking, né? Como se precisasse, precisasse muito. Né? Precisa nada, né, mano? Porra, é só tá lá. Só tá lá, quero ver quem chega perto, né? Ixi, mano, já... Putz, olha só o tamanho da cagada. O regulador tá dentro do bloco e já tomou posse. Falou, se for fundar, eu tô junto. Que desgraça, mano. Ferrou, velho. Ferrou. Vamos criptografar essa conversa aí, porque o bicho tá pegando aí. Cadê a nosso Twitter criptografar de ponta a ponta? Os caras vão passar o endereço errado pra SecBR. Ele falou, ó, a gente vai se encontrar tal hora em tal lugar, Sec. E aí manda o cara pro lugar errado, né? Eu já vi isso acontecer, eu acho uma puta de uma maldade. Não, a Sec é querida, a Sec é querida. Ela persegue, mas é para o bem das pessoas, não é, Sec? É para o bem das pessoas, né? Não é isso que a Sec fala o tempo todo? Para proteger o consumidor, para proteger o mercado, né? Pelo bem das pessoas. Persegue por amor, né? Juntando as piadas horríveis de Fábio Oliva e Balotinho ao mesmo tempo. Fazendo um merge das duas piadas aqui. Eu tenho que chamar meu primo Abi. O primo Abi. Pois é, nossa, mano. Tá, parei. Vamos pra próxima. Essa foi horrível. Até perdi aqui. Ó, saindo do mundo dos governos e tal, saindo já, vamos falar de mercado. Essa parte aqui é rapidinha, né? Mas é interessante. Interessante por quê? Dizem que tem dinheiro sobrando no mercado cripto, hein? Tem uma galera aí que tá dizendo que tem dinheiro sobrando. Olha lá. Um projeto chamado Ondo Finance está fazendo mais ou menos a mesma coisa que a BitDAO está fazendo. Acaba de levantar 20 milhões de dólares num round que está sendo puxado aí por Peter Thiel e Pantera. Mano, é grana. 20 milha, né? O cara já tem uma plataforma no ar, vai ter token de governança, vai ter um monte de coisa. Então, ó, essa aqui, 20 milhões. Guarda essa. Na sequência, a Dragonfly Capital, que vem aí já fazendo vários investimentos em empresas early stage no mundo cripto. Eu não sei onde que os caras fazem esse investimento, porque aqui nessas bandas aqui não tem isso, cara. Eu não consigo chegar nesses caras, os caras nem me escutam, né? Não existe falar com esses caras. Eles investem, tem rios de dinheiro pra investir, mas eu não sei onde que... Como chega lá? Eu tentei, foram 6 anos tentando, antes de eu abandonar tudo, 6 anos tentando, né? Cara, olha só, Dragonfly Capital, que vinha fazendo grandes investimentos aí nas startups early stage, coloca para dentro do fundo mais 650 milhões de dólares para investir na continuidade, no amadurecimento dessas startups. Pois é. É um mercado aí que está com bilhões sobrando. Tem muito, dizem que tem muito dinheiro no mercado, cara. É, então tem mais, colocou aí para dentro do fundo mais 650 milhões para continuar investindo no amadurecimento das suas investidas já. Levantou com quem aí? Cara, Tiger, Sequoia. Só esses caras, né? Tô investindo, ó, finanças descentralizadas, né? DeFi.
NFTs, smart contracts, desenvolvimento de Web3, infraestrutura DAO e metaverso. Aí, os caras já, ó. Os caras têm aí, ó, desde 2018 investi em mais de 60 empresas. Inclusive, aqui, rivais do Ethereum, né? Near, Avalanche, Analytics, né? A Dune. E por aí vai. Então, assim, aparentemente tem muito dinheiro nesse mercado. Gostaria de saber como chega a ele, né? Não, mas gostaria muito de saber. Porque veio tentando aí. Tendo. Parece que é um clube fechado, saca? É a impressão que eu tenho, né? Às vezes é só incompetência do CEO mesmo, né? Como vão combinar? CEO incompetente também não consegue nada, né? Não consegue provar que tem um projeto no ar. Mas, cara, tá aí, tá aí. Então, quem for esperto e estiver empreendendo no universo cripto, cara, aparentemente tem recurso no mercado. Recomendo ir atrás desses grandes fundos e falar com eles. De repente, você tá com um projeto aí que o cara brilha os olhos, ele se interessa, vê que tem uma fundamentação no projeto, e você consegue levantar um investimento para ter tranquilidade no desenvolvimento e aumentar a velocidade com que você vai lançar a sua plataforma. Né? Tá com bastante recurso. Já por outro lado, para vocês terem ideia de quanto de recurso tem no mercado sobrando, o Facebook acaba de anunciar no seu relatório do Q1 de 2022 um prejuizinho suave de $3 bilhões. E o CEO do Facebook, do Meta, veio a público dizer: ah, não tem problema, a gente sabe que a gente está construindo uma coisa que é muito cara e que a monetização vai vir lá na frente. Ela já tinha apresentado prejuízo de 1,19 bilhões no mesmo período do ano passado. No Q1 do ano passado, ó, 1,8. O ano passado foi 1,8 bi de prejuízo no Q1 de 2021. E agora 2,9 bi de prejuízo no Q1 de 2022. E parece que tá tudo bem, né? Quem nunca? Chega lá e fala: ah, perdi $3 bilhões. Mas beleza, porque acontece, né? Tá sussa. Por que que tá sussa? Porque esses caras têm acesso a dinheiro para poder continuar desenvolvendo, né? Quantas empresas não quebrariam? Quantas empresas aí se matam para conseguir chegar a $1 bilhão de valuation, nem de faturamento, né? Não vou nem falar de faturamento. Vou falar até para chegar a $1 bilhão de valuation. Quanto que as empresas não pastam para se tornarem unicórnios? E para grandes empresas, como o Facebook, queimar $3 bilhões, aparentemente, tá tranquilo. Esse mercado é muito louco, galera. O mercado é muito louco. É só vender uns dados que já resolve, né? Essa aqui ele... Pois é. Bom, e falando em ganhar dinheiro, aqui para os especialistas de segurança da informação, que estiverem procurando por bug bounties, a Ronin, que sofreu o hack aí na 600 milhões, né? A Ronin tá planejando aí bug bounties de $1 milhão. E falaram que vão dobrar o número de nós. Eles explicam aqui nesse post que o problema que foi causado é porque ano passado eles rodaram uma campanha junto com a XDAO, deixaram lá o allowance, né? Sempre falo aqui, não deixem as suas wallets permitindo, né, o que você permitiu de acesso aos smart contracts, revoguem os acessos aos smart contracts, né? Nesse caso aqui, esqueceram aberto. O hacker utilizou o advento da porta que estava aberta, conseguiu executar uma ação dentro dos smart contracts, caras, que fez com que houvesse a drenagem de tokens,
aí no valor de mais de 600 milhões de dólares. Só, né? Pouquinho. Suave. Suave. Mas, isso aqui é uma coisa que eu venho falando já há tempos para todo profissional de segurança da informação que quer vir a trabalhar no mercado. Fiquem de olho ou procurem os bug bounties que estão acontecendo nas plataformas de DeFi. Ô, Manuel Belém, bom dia para você, cara. Bom dia. Tá? Se você é desenvolvedor, se você é especialista em segurança da informação, fiquem de olho nos bug bounties dos DeFi. Eles costumam recompensar muito bem os desenvolvedores. Faz muito sentido. Pô, cara, aqui, ó. A Roninha agora tá dando o bug bounty de 1 milhão. O da Polygon pagou 2. Tem uns que já, a gente já viu aqui na live pagando até mais. Até mais. Né? Assim, de repente, é uma área interessante. Tem que analisar smart contract, tem que olhar as vulnerabilidades, entender na plataforma, tudo. De repente, um bug que você venha achar, publicar pelo meio do bug bounty, pode te recompensar uma grana muito boa. Mas muito boa. 1 milhãozinho? Quem não quer, né? Quem não quer? Dá trabalho? Não vou mentir pro senhor. Fácil não é. Mas a recompensa é boa. A recompensa é boa. Enquanto a Ronin vem aí fazer um bug bounty de 1 milhão de dólares. 1 milhão de dólares. A Deus Finance recebe o segundo hack em 2 meses. E dessa vez acabaram de drenar 13,4 milhões de dólares na rede da Phantom. A Deus Finance está conectada a vários blockchains. O hack foi na... Nossa, agora sim é a Deus, né? Agora adeus. Agora, dessa vez deve ter ido, né? Não foi na primeira, será que vai nessa? O cara fez um flash loan. Códigos são abertos para análise. Todos eles, Abu. Todos eles. Todos os DeFi. Todos eles têm o código aberto. Você pode fazer deploy em infraestrutura privada e entender como funcionam os smart contracts aí das plataformas. Então, Deus Finance é uma plataforma grande, viu? Famosinha. Deus Finance é uma plataforma famosinha. E o que aconteceu? Flash Loan, de novo. Flash Loan, de novo. A gente já viu aqui, eu não vou entrar no detalhe, vou falar mais superficialmente, mas a gente já viu aqui na live como que um Flash Loan funciona. Você vai lá numa plataforma como a Aave, você solicita o empréstimo, faz operação e paga o empréstimo na mesma transação. Se não for capaz de pagar o empréstimo na mesma transação, depois que todas as transações que ocorrerem, é no mesmo bloco, aliás, né? Todas as transações que ocorrerem fecharem tipo, no mesmo bloco, ele fecha com erro e a transação é revertida. Aí você paga só o FII para a transação ter acontecido, tá? É assim que funciona. Existem algumas plataformas onde você pode pegar empréstimo sem collateral, tipo a Aave. Desde que você pague o empréstimo no mesmo bloco. Todas as transações têm que encerrar fazendo o pagamento do empréstimo. Senão ela reverte, é como se não tivesse acontecido. Você só pagou o FII e foi queimado lá para o Ethereum, tá? Então Flash Loan funciona assim. O que esse cara fez? No mesmo bloco, ele montou um smart contract e foi na Aave. Tomou um empréstimo aí na casa de 13 milhões de dólares. Não, na verdade, 13 milhões de dólares foi o lucro dele com o roubo, né? Então, qual foi o processo dele aqui? Ele tomou um empréstimo tomou um empréstimo de 143 milhões e 200 mil dólares em USDC. Aí ele trocou todo esse valor
por mais de 9 milhões da DAI, que é a moeda da Deus Finance. Não tinha. Aliás, tinha moeda, mas assim, isso fez com que o valor da moeda elevasse horrores. Né? Você, pô, tá fazendo uma compra de uma moeda de um nível mais escasso. Obviamente, o valor dessa moeda subiu muito. Dentro do bloco isso, tá? Não são várias transações em blocos diferentes, tudo no mesmo bloco. Então, na mesma série de transações, ele tomou o flash loan, pegou empréstimo de 143 milhões. Esses 143 milhões ele utilizou para comprar 9 milhões de moeda. Obviamente, inflacionou o valor da moeda. Isso dentro do mesmo bloco, isso não veio para fora, as pessoas de fora nem viram isso acontecer. Aí, no mesmo bloco, ele tinha 71 mil dessa moeda DAI, ele colocou como collateral e utilizou para fornecer, para emprestar aí, no caso, 17 milhões dessa DAI para a rede. Por quê? Ele não inflacionou. Se ele comprou 143 milhões da moeda e a moeda não tinha tudo isso disponível, o valor da moeda subiu. Aí ele utilizou as moedas que ele tinha, aí ele utilizou numa outra transação como collateral e pagou, vendeu para a plataforma 17 milhões dessa moeda DAI a um preço gigantesco. Porque não tinha. Ele emprestou. E aí ele vendeu essas moedas, super inflacionado, e ficou de presente para si 13 milhões de dólares como profit, como lucro desse hack, tá? Tá na tela aí o link. Tá aqui o processinho que o hacker executou, né? Todos os pontos, os passos que ele executou aqui para esse flash loan. E flash loan é o pesadelo aí dos DeFi, né? Flash loan é o pesadelo dos DeFi. Ainda mais, vou mais longe. É o pesadelo dos DeFi. Estão sendo construídos em redes alternativas, não o próprio Ethereum. Porque no Ethereum acontece direto, a galera tá meio já aqui, tá meio calejada, né? Agora nessas outras redes, a galera, pô, é mais nova, fala assim, putz, pra onde que eu vou? Rede nova, tem um dinheiro lá disponível, vou construir lá mesmo. Aí, meu amigo, o cara bota o DeFi, não tem uma proteçãozinha contra flash loan. Como que você se protege? Putz, tem que botar uma trava do DeFi pra não deixar fazer uma compra gigantesca de uma vez só. Tipo, vou comprar toda a liquidez da pool. Não deixa, cara. Não deixa. Bloqueia. Não deixa. Porque se você deixar, alguém vai tomar um empréstimo monstruoso num fazer um flash loan, vai na mesma transação comprar todas essas moedas, fazer com que a moeda aumente de preço, obviamente, dentro do bloco, porque é aquela relação quantidade de moedas versus o preço dela, né? O preço aumenta. E aí ele vai, ao mesmo tempo, e vende as moedas. Ele vende as moedas, né? A um preço monstruoso. E lucra. Ele vai lá, vende as moedas e lucra. Né? No caso, ele ainda tinha 71 mil dessas moedas DAI. Ele ainda utilizou como collateral e vendeu 17 milhões da moeda pro, né? Que já estava inflacionada a moeda no bloco. Ele pegou, arrumou essas moedas com outro empréstimo e vendeu. E o lucro é dele. Como que pega empréstimo grande assim? Porque Bitburger, por exemplo, na Aave, se você fizer uma transação em que você toma um empréstimo e você paga o empréstimo para a transação no mesmo bloco, não pode ficar para o bloco seguinte. Tem que ser naquele bloco em que acontecer todas as suas transações. Se elas acontecerem, você pode fazer com qualquer valor. Se não, ele rejeita. Ele simplesmente rejeita a transação e fica como se ela nunca tivesse acontecido. Ela não executa. Agora, e não precisa de collateral. A única regra lá na Aave é se você pegar o empréstimo e pagar o empréstimo no mesmo bloco, tá valendo, não importa o valor. Porque fica como se o dinheiro nunca tivesse saído, você só pagou os juros e ficou para a plataforma.
A plataforma tem liquidez para deixar isso acontecer, né? E aí, lá vai. É assim que pega. O cara pega o empréstimo, não precisa de collateral. E se não tiver o pagamento do empréstimo, a transação ela é rejeitada e não acontece. Só perde o FII. Então, a gente já viu diversos ataques. A gente viu outro ataque de flash loan essa semana. O segundo ataque de flash loan na mesma semana, em protocolos diferentes. Mas a ideia deles é a mesma. O outro cara lá, o que, que ele fez? Ele não inflacionou o valor do token para vender o token que ele tinha no valor inflacionado e ficar com lucro. Ele não fez isso. O outro que aconteceu essa semana, o cara comprou tokens de governança. Olha só o que o cara fez. O cara botou uma proposta na governança lá do protocolo, falando que ele poderia sacar todo o fundo. Obviamente que as pessoas comuns não deixariam passar uma proposta. Falar, pô, mano, você tá maluco, né? Você tá de brincadeira comigo. Você tá pondo uma proposta aqui pra você sacar todos os fundos pra você. Você tá maluco. Não vai votar. Ninguém vai votar. Mas, o que esse cara fez? Ele foi lá na Aave, pegou um flash loan monstruoso, comprou os tokens de governança, votou na própria pauta autorizando o saque, porque ele tinha a maioria da rede, com ataque de proof of stake, pagou o empréstimo, ficou beleza, devolveu e sacou todo o fundo da DAO, cara. Utilizando a governança da DAO, através de flash loan, com um ataque de proof of stake. Veja só você. A gente viu essa aqui, usando flash loan também. O flash loan é o pesadelo dos DeFi, cara. Pesadelo dos DeFi. Absolutamente. Eles fazem isso através de um smart contract e a gente já viu como acontecem esses ataques. Tanto de reentrância quanto flash loan com código e tal. Tem um live que a gente mostra como isso funciona, para quem quiser estudar mais. Então, aparentemente essa aí não, Hitman. Aparentemente essa aí não. Essa ela foi votada lá e aprovada. Às vezes o cara faz o cara já faz premeditado e faz no último momento, saca? Eu não sei se foi com timer ou não, mas vamos supor que fosse. Não impediria o cara. O cara, com certeza, o cara aprovaria sair no limite do tempo da expiração lá da votação, se houvesse. Ah, não acredito que tenha sido esse o caso. Né, o Dr. Douglas. Quem diria que a mente humana procuraria brechas para aproveitar em benefício próprio, né? Quem diria? Quem diria que a mente humana utilizaria seu conhecimento para o mal, né? Tem no canal no YouTube? Tem, com toda certeza. Inclusive, eu não sei se está no Cortes já. Não sei se está no Cortes, mas no canal do YouTube tem, com certeza. Pergunta de leigo. O que diferencia um ataque do que a própria rede permite? Eu entendi que ele estava na legalidade do que a rede permite. Dani, que ponto maravilhoso. Obrigado. Vamos lá. Ótima levantada de bola. Ótima levantada de bola. Eu vou voltar no tempo. Vamos fazer uma viagem para 2016. Meio de 2016. Porque esse ponto que você trouxe é uma discussão muito boa e já vem acontecendo há muito tempo. Então vamos lá. Em 2016... criaram o primeiro fundo de investimentos absolutamente descentralizado. Foi a primeira empresa, não dá nem para chamar de empresa, foi a primeira DAO existente, onde as pessoas depositaram seus Ethers em um fundo, que era um smart contract. Aí as pessoas apresentavam propostas, as pessoas votavam autorizando a proposta, e aí a proposta era paga com o dinheiro desse fundo. E o acordo era que quando a proposta fosse implementada, automaticamente parte do lucro proveniente desse projeto reabastecesse o fundo de investimentos automaticamente. Isso no mundo de blockchain é absolutamente possível.
possível, tá? Então isso é normal, é possível de se fazer com smart contracts e é desejável. Porque você tem um fundo que se retroalimenta, um fundo de investimentos que vai ser super saudável, baseado no lucro das empresas que estão sendo financiadas pelo próprio projeto. E assim você pode financiar mais projetos. A ideia é maravilhosa. Mas não esperavam que o protocolo do Ethereum fosse permitir uma... ou ele tivesse um comportamento inesperado, tá? Ninguém imaginava que ele tivesse esse comportamento inesperado. Por causa do comportamento inesperado do protocolo, um cara fez uma funcionalidade que drenou os recursos desse fundo, utilizando uma funcionalidade. E, na verdade, ela foi utilizada de maneira maliciosa, mas o protocolo permitia. Como o protocolo permitia, essa discussão surgiu pela primeira vez no mundo do Ethereum. Muito fortemente. Muito fortemente. E aí, o cara que fundou o Ethereum, ele usou todo o seu poder de influência, porque ele e os caras da fundação tinham perdido muito dinheiro, porque eles tinham incentivado o desenvolvimento desse projeto, desse fundo. Eles puseram muito dinheiro nesse fundo, esperando ter retorno quando os projetos vingassem. Eles puseram muito dinheiro lá. Esses caras, eles se orquestraram para influenciar a rede, para alterar a história da rede de maneira que os fundos pudessem ser resgatados. É o que a gente chama na época do hack da The DAO e as consequências disso, 2016. Aí, eles se orquestraram, se organizaram, influenciaram os mineradores e a rede e conseguiram fazer uma alteração, porque o blockchain a gente tem como premissa que uma vez escrito em blockchain, para sempre escrito em blockchain. É como escrever em pedra. Inclusive, na página principal do Ethereum, na página, na home, tava lá, code is law. O código é a lei. Ou seja, se você utilizou fez alguma coisa utilizando recursos do próprio, que o próprio código permitiu, se o código é a lei, ele permite esse tipo de coisa. Aí os caras cometeram o que a gente normalmente considera o maior pecado capital no mundo de blockchain, que é alterar a história do blockchain. Então eles foram lá, reprogramaram o blockchain de maneira que transferisse os fundos que foram roubados para as contas deles de volta, tá? E beleza. Só que um grupo se revoltou. Um grupo falou: não, cara, você não pode mexer na história do blockchain. Isso aí é muito errado. O blockchain, a gente confia no blockchain porque a história é única, é imutável. Erraram, perderam. Paciência, aprendam com isso, que os próximos códigos não tenham as falhas e que sejam melhor construídos. Mas perdeu, perdeu. Não se muda a história do blockchain. Esse grupo que se revoltou fez o que a gente chama de fork, então criou aí um split na rede e virou o tal do Ethereum Classic. Cripto, e o Ethereum moeda. Classic existe desde então. Bitcoin. Com a história original. Criptomoeda. Então hoje a gente tem o Ethereum Classic, que é o Ethereum original, tá? Que não sofreu o split. E tem o Ethereum, que é o hypado aí de todo mundo, que é esse cara que foi modificado por interesse dos fundadores e desenvolvedores e galera que tinha muito dinheiro lá e perdeu muito dinheiro por causa do hack, né? E eles deram um jeito de fazer a recuperação desses recursos no momento em que a rede era muito pequena. Comparado, a gente tá falando de 2016, faz 6 anos. Caraca, eu sou cringe nesse mesmo, né? Porque eu tava lá, eu acompanhei todo o projeto, eu acompanhei todo o processo. Eu vi os white hackers trabalhando. Aí, o que aconteceu? Os white hackers, teve um grupo de white hackers que enquanto esse fork não acontecia,
eles foram utilizando o mesmo hack do hacker para drenar os fundos para não ir pro hacker e para eles, porque eles distribuiriam esses fundos para as outras pessoas depois. Quando teve o fork, no fork o hack ainda era existente. Na rede do Ethereum de hoje, esse hack não existe mais. No hack, no Ethereum Classic, esse hack existe. Sabe o que esse mesmo grupo super ético de white hackers, que foi no Ethereum para drenar os fundos, para distribuir para as pessoas, sabe o que eles fizeram no Ethereum Classic? Eles drenaram os fundos e não distribuíram. Pegaram para eles o equivalente ou mais do que o hacker tinha conseguido drenar pro hacker. Esse grupo white hacker lá no Ethereum Classic também drenou os fundos, só que ao invés de distribuir esses fundos para os donos das wallets que foram, né, prejudicados, porque era uma nova moeda, pegaram para eles e se tornaram ainda mais ricos. Isso é tudo a elite do Ethereum, tá? Estamos falando de pessoas que estão lá na cabeça do Ethereum construindo grandes projetos do Ethereum. É o hack do hack do hack. Pois é. É o hack do hack do hack. E aí eles ficaram com os Ethereum Classic, venderam pra eles, assim. E a gente viu no mercado vários dumps de Ethereum Classic, tudo deles, vendendo aí por Ethereum. E encheram, se entubaram de tanto Ethereum Classic. ETC. Pois é. Né? E aí, cara, é essa história. E aí o que acontece? Esse caso é muito polêmico. Ah, então, lembra que eu falei que na página principal do Ethereum estava escrito Code is Law? Na página principal, por conta desse fork, eles foram lá e retiraram. Então, aparentemente, dependendo da perspectiva por onde você olha, é ético recuperar, é ético deixar, mas é super polêmico. É super polêmico, né? As pessoas que acreditam que o blockchain é imutável e que uma vez que aconteça, aconteceu, cara. O cara roubou, aprenda com isso, engole o choro e segue a vida. Por quê? Porque esse negócio de ficar recuperando fundos perdidos aí e tal, primeiro, ele não é justo, ele não é fair. Por quê? Os grupos que vão aí em resgate a esses outros são grandes grupos, eles têm muito interesse. E acontece uma coisa dessa com um pequeno, o cara, a galera olha pro cara e fala, ah, foi você sozinho? Você que se dane, meu amigo. Ah, foi meu amigo. Opa, esse aqui a gente precisa resgatar. E esse tipo de coisa a gente só vê acontecer no mundo tradicional, onde os amigos dos banqueiros, os amigos das grandes corporações, os amigos dos políticos, esses caras podem fraudar, pode causar dano, pode acontecer como a gente viu na live de ontem, causar um caso de corrupção gigante, os caras vão reverter a imagem, vão ter ajuda dos políticos, vão ter redução de pena, vai estar todo mundo livre. Então, quando o cara é muito rico, ele tem apoio dos outros caras que são muito ricos. Quando o cara não tá nesse meio, nessa elite, não faz parte do grupinho, é ele que se vire. É o cara que roubou uma comida que tava com fome lá na padoquinha e vai ser preso. E vai ficar preso durante uma cacetada de tempo. Porque a lei pra esse cara, ela funciona de maneira diferente. Tá? E aí, esse negócio de ficar resgatando é... Cara, é igualzinho o que a gente já vê acontecer no mundo real. E isso não é desejável no universo cripto. A gente quer justamente, uma coisa que a gente luta tanto, é para resolver os problemas que a gente tem de influência, de corrupção, que acontecem no mundo tradicional. E que o mundo de blockchain veio para nos ajudar, por causa da imutabilidade e por causa da transparência, a acabar com essa festa de que só os amigos do rei ou que só a galera da elite é beneficiada. E o que aconteceu em 2016 foi só uma reprodução do que acontece no mundo real. Você é amigo do rei, você tá perto da elite, você foi resgatado.
O resto que se dane. O resto que se dane. Né? Na homepage do ETC tem escrito Code Slow. É, então, continua. Eu sou muito próximo do pessoal do Ethereum Classic. Né? É, eu tive, pô, o Original Mine é um dos projetos que mais registra em Ethereum Classic. Os caras já me levaram pra palestrar na Coreia do Sul. Levaram pra palestrar em Vancouver, no Canadá. Assim, são super queridos. Eu sou muito próximo dos devs. É, putz, tem... Cara, tem várias interações nossas, assim, muito bacanas, né? Então, se você repete o que acontece no mundo real, no mundo cripto, o que adianta isso? Se a imutabilidade não vale de nada, né? A imutabilidade não vale de nada. E você pode mudar a regra o tempo todo. E se não tá feliz, você não vai pra outra rede. Não tá feliz, vai pra outra rede. O que adianta, né? São as discussões que a gente tem hoje. Por isso que tem tanta discussão hoje em relação ainda o que a Dani trouxe, esse ponto. Mas se tava no código, era hack, é ilegal, caiu o ponto da onde a gente discute. Caiu o ponto onde a gente discute. Tá? Para muitos de nós, não é ilegal. Aconteceu, estava na regra. Ela pode não ser ética. Mas o cara levou... Alguém paga pelo problema, vai aprender com isso e vida que segue. Tem gente que defende que tem que resgatar. É, tem gente que acha, cara, mano, tava lá, funcionou assim, o comportamento tava lá, eu só usei os recursos que estavam disponíveis. Não quebrei nada, né? Não quebrei nada. A porta estava aberta, uma porrada de barra de ouro em cima, eu entrei e peguei. É errado pegar o dinheiro que não é seu? Sem sombra de dúvidas, é absolutamente errado pegar o dinheiro que não é seu. Existe um caso ético a ser discutido muito grande. Mas criminalizar como golpe, roubar a apropriação das coisas dos outros? Pode ser interessante. Agora, a questão de você... fazer o resgate alterando a história do blockchain para poder resgatar isso, aí eu sou bem contra. Eu acho que algum tipo de penalização o cara pode sofrer sim. É, eu até concordo. O cara penalizou um gente lá. Talvez não tivesse culpa nenhuma. Né? Mas, putz, essa discussão ela é complexa. Ela é complexa. É por isso que o Bitcoin ainda é Bitcoin. É, o Bitcoin teve um caso de retornar blocos. Aí foram 40 blocos em 2013, né? Mas a forma como o Bitcoin é desenvolvido é totalmente diferente. Você não fica dando passo não planejado e deu ruim, volta atrás. Deu ruim, muda. Como é no Ethereum. O Bitcoin é feito uma vez pra ficar. Pra ficar. Você tá mudando, né? No Ethereum a coisa é meio diferente. Ah, a gente faz. Não deu certo? Troca. E vai que vai, né? E vai que vai. Então, enfim, as discussões são muito, muito loucas em relação a isso aí, viu? Os caras caem no golpe que eles mesmos criaram. Às vezes acontece, né? Blockchain dá, não sei que desgraça é essa que você falou, não, Vladito. O bot aí te taxou, cara. É considerado a evolução do Bitcoin... uma série de ferramentas para a Web3. Eu acho que nem o bot concordou, não sei. É que eu não sei o que é. A da Ergo? Ah, não sei, cara. A evolução do Bitcoin. Um monte de coisa diz que é a evolução do Bitcoin no mercado. Eu sou bem cético em relação a isso. Até porque o Bitcoin, ele se propõe a uma coisa e ele não fica prometendo, saca? Ele não fica prometendo. E a evolução do Bitcoin... Eu só vou acreditar, sério, eu só vou acreditar numa coisa que seja evolução do Bitcoin e ela estiver a ponto de flipar o Bitcoin. Porque até então, são mais de 6 mil criptomoedas no mercado, milhares de blockchains diferentes, com o maior número de propostas possíveis, com tudo. Né? Por exemplo, o Bitcoin. Será que é uma evolução do Bitcoin? Tô perguntando. Pergunta legítima, vou jogar no ar. Será que é evolução do Bitcoin uma plataforma que promete melhores smart contracts,
Web3 e tudo, quando o próprio Bitcoin não promete esse tipo de coisa? Será que é com o Bitcoin que ela está competindo? Será que ela não está competindo com o Ethereum? Percebe a diferença? Porque para ser uma evolução, ela tem que fazer... Aliás, tem que competir direto com o Bitcoin. Para ser o próximo passo, né? Será que ela tá correndo na mesma raia que o Bitcoin? Ou será que ele tá correndo na mesma raia, no caso da Ergo, tá correndo na mesma raia que o Ethereum, Avalanche, Polygon, Phantom e a Harmony, essas todas aí? Né, eu acho que a comparação ela tem que estar com a mesma base. Assim. Eu acho que a Ergo, ela tá, por isso que eu falei, né, não concordo muito, mas é porque eu acho que, na minha concepção, eu acho que a Ergo, ela vai trabalhar numa linha evolutiva, quem oferece as melhores ferramentas e tal, mas ela pode ser comparada não com o Bitcoin, porque o próprio Bitcoin não se coloca como proposta, né? Ela não tem isso como proposta. Tanto é que a gente vai chegar já na discussão da BIP-119, que, cara, ela deixa muito... Me parece que é muito claro que a galera que é mais raiz, mais roots, fala assim, cara, não tem por que botar smart contracts no Bitcoin. O Bitcoin, ele tá funcionando exatamente como ele foi proposto. O que é pra ele fazer, ele continua fazendo. Ah, é, ele passa ads, né? Putz, ele passa ads aí no meio da... É foda, é dose, Vlad. Putz, é foda. Pra tirar os ads aí tem que ser membro, né? E é R$7,90, cara. Ou de grátis com o Amazon Prime. Com o Amazon Prime você resolve essa questãozinha aí de grátis, né? Aí sem o Amazon Prime, aí é com... Aí a inscrição no canal é R$7,90. Aí ele acaba com a parte dos ads. Mas é chato mesmo. Eu acho que eles fazem isso pra irritar a galera mesmo aí, pra valer. Pois é, então falamos de Hex aqui. Como já estamos aqui um pouquinho avançados, eu vou passar... Eu ia falar de... Bom, falei do FMI, né? Falei do FMI direto aí. O que eu queria falar? Cadê? Ah, tá aqui, ó. Ó, só complementando... A conversa de ontem, né, saiu no Money Crunch umas falas minhas, a minha posição, um pouquinho da minha visão, né? Ontem, quem assistiu a live de ontem, viu que ela é muito mais completa e muito mais nuances e detalhes do que tá nesse texto. Mas quem quiser ter uma referência do que eu falei ontem de uma maneira mais concisa, porque aqui é quase pros finalmente mesmo, de uma maneira super mastigadinha, é um texto lá do Diego, lá no Money Crunch. O link tá na tela. Não tá na tela porque eu sou burrão. O link tá na tela, né? O link tá na tela. E tá aí o texto que eu falei lá na Money Crunch. Uma continuação sobre o fato aí do Elon Musk poder fazer a liberdade de expressão reviver no Twitter e o que seria necessário para que isso acontecesse. Obviamente está sucinto, é o detalhe de como a coisa funciona, está na live de ontem. Tá? Ah, o Túlio mandou ali que todo mundo fala que a estabilidade do Bitcoin é porque não conhece a Lightning. Concordo, velocidade, escalabilidade e tal, né? Escalabilidade. Pois é. Vamos dar continuidade aqui. Então, ó, só para arrematar, né, de ontem, propagandas aqui, Money Crunch. Já tem bastante informação legal no Money Crunch, viu? Se você não conhece o Money Crunch, vai lá olhar o Money Crunch. Esse, eu entendi, Túlio, escalabilidade, até corrigi lá, tá? Beleza, tá beleza. Não pensa não, cara. É, qualquer coisa também tem curso de digitação, Túlio. O Fábio Oliva, ele ainda faz curso de digitação, porque ele digita com um dedo só, ele quer digitar mais rápido. Em curso de digitação também, pode fazer aula com ele lá, é online. Isso, ele me falou que é online, né? Então, Money Crunch, dois dedos, não é um dedo só, é os indicadores, né? Então, Money Crunch é um site relativamente novo,
né? Ele foi projetado, ele tem a ver com a galera, obviamente, tem a ver com a galera da Convex, né? Tem a ver com a galera da Convex, sem sombra de dúvidas. E a gente vai utilizar aí o Money Crunch como um portal aí para difusão de conhecimento no mundo financeiro. Ele vai ser bem focado no mundo financeiro. Ele vai ser, não. Money Crunch é muito focado no mundo financeiro. E aí a gente vai provavelmente trazer muitos conteúdos mais aprofundados em diversos níveis, na verdade, né? Diversos níveis. Então tá lá em cima no menu, vocês podem ver. Vai falar sobre economia geral, macroeconomia, vai falar sobre criptomoedas, tecnologia, investimentos, política, startups, lifestyle, negócios e games. Vai ter fake news? Espero que não, Alan. Espero que não, cara. Espero que não. O time que tá lá trabalhando, eu vou te falar que é um time porreta. Assim, se passar fake news lá, cara, não é pra dar treta. É pra reclamar, é pra xingar muito no Twitter, né? Pessoal lá de baita qualidade, a galera que tá lá no Money Crunch. Então, assim, eu acho que vai ser um trabalho sério, mais um portal de informação, com conteúdo sério aí, pra me contratar, então, que vai ser garantido. Garantido fake news, é isso? foi mal, eu sei que não é. Né? Mas tá aí, mais um portal aí de informações, e vai ter muita curadoria aí, as informações vão ser bem selecionadas, fazer um negócio bem bacana, né? E bem profissa. A ideia é que seja bem profissa. Vamos falar de Edward Snowden. Bom, eu já falei um pouquinho aqui sobre a Zcash. Não lembro se eu entrei no detalhe da Zcash, eu fiz um estudo aprofundado da Zcash. Não lembro. Não lembro mesmo, de verdade. Não lembro. Essa notícia aqui é muito boa, cara. O Snowden tá vivo ainda. Da Edward Snowden, um cara que eu tive o prazer de poder... de ser convidado pela revista Exame pra palestrar no mesmo evento que ele, pra... né? Foi muito legal. Muito legal. A Exame fez um evento sobre segurança no Brasil. Foram convidadas pouquíssimas pessoas. Eram, cara, CSOs de grandes empresas do Brasil. Com palestra, né, do Snowden, e eu lá perdido. Os caras me chamaram lá, nem sei porquê, né? E aí recebi o convite e fui lá palestrar, todo engomadinho lá. Porque, pô, era o Snowden, né? Levaram o Snowden pro meu evento. Pois é. Aí, o que aconteceu? Quando a Zcash foi lançada, faz parte da história da Zcash. Vocês lembram, isso que eu já falei várias vezes aqui na live. Existe o tal do ZK Snarks. E o ZK Snarks, para ele funcionar, você precisa fazer um setup das chaves. Esse setup, para dar início na rede, ele gera um resíduo, que a gente chama de resíduo tóxico. A gente chama de resíduo. Por quê? Ele deve ser excluído. E esse resíduo é basicamente a chave privada que permitiria descriptografar toda a história da rede, desde o zero. Por isso que ela deve ser descartada por um meio seguro. Tá? Então isso é a história do ZK Snarks. A Zcash é um blockchain que foi construído em cima do blockchain do Bitcoin. E foi introduzido pelo Zuko uma camada de ZK Snarks, justamente para shieldar as transações e tornar as transações incompreensíveis aos olhos dos seres humanos. Então você não identifica nem a quantidade, nem o destino e nem a origem dos fundos, quando elas estão shieldadas, tá? E ela é opcional. Então, para começar a Zcash, precisou fazer essa cerimônia de setup. E essa cerimônia de setup teve, obviamente, pelo fato da tecnologia ser ZK Snarks, houve esse resíduo tóxico que sobrou da transação, do setup, para ser descartado. Para não correr o risco de haver discussão, de alguém guardar a chave privada
deu início a esse, a essa rede, pelo fato de ser uma única chave privada e ela ficar na mão, esse resíduo tóxico que é a chave privada ficar na mão de apenas uma pessoa, essa chave foi quebrada. Ela foi quebrada em 6 e distribuída para 6 elementos, 6 pessoas conhecidas do mundo cripto. Uma delas, inclusive, o Peter Todd, ex-core dev do Bitcoin, entre outras pessoas reconhecidas na comunidade, no meio. E no momento da cerimônia de setup, foi solicitada essas pessoas a sua parte da chave privada. A chave privada foi recomposta por essas 6 pessoas e deu-se início à rede. Eles fizeram isso porque, como cada um possuía uma parte da chave privada e essas pessoas não tiveram contato entre si, elas não sabiam quem eram as outras no momento, qualquer uma delas que destrua a sua parte do resíduo tóxico, o seu 1/6 do resíduo tóxico, não é mais possível de se recompor a chave privada por inteira. Entende? Então, quando é uma organização ou uma pessoa estabelecendo o setup do ZK Snarks, você tem a chave inteira. No caso da Zcash, eles dividiram em 6. Cada um, no momento do setup, forneceu a sua parte e depois destruiu a sua parte. Ah, foram 6 pessoas que participaram desse processo. Zulian, obrigado pelos 2 meses. Tamo junto. Valeu. LB Costa também, obrigado pelo follow, viu? Otávio Shimoda, obrigado pelos 5 meses. Tamo junto. Fábio, obrigado pelos cheers. Valeu pelos beats. Aí, foram 5 pessoas e um anônimo. O nome dos participantes foi divulgado. O nome de todos foi divulgado na cerimônia. Da cerimônia, já sabia quem era a galera. Só que tinha uma pessoa, o John Dobertin. Esse cara ninguém sabia quem era. Ninguém nunca tinha ouvido falar. E esse cara não apareceu. Nunca falou nada do processo. Mas, desde que aconteceu esse evento, havia uma suspeita de que o John Dobertin era o Edward Snowden. E uma suspeita. Essa suspeita existe na internet. Vocês vão encontrar teorias da conspiração de quem era o John Dobertin, se era o Snowden, né? Porque era uma pessoa que eles falaram, é uma pessoa importante, ela não pode aparecer. Beleza, não podia aparecer. Aí, ontem, a Zcash publicou um vídeo. There were 6 original members of the ceremony. One of them, whose pseudonym was John Dobertin, and a world famous household name, but I don't know if anyone will ever know who he was. Cadê? E aí eles lançaram esse vídeo, onde eles resolveram anunciar quem é o John Dobertin. Dobertin, esse cara aí. Né? E esse cara aparece. There were 6 original members of the ceremony. One of them, whose pseudonym was John Dobertin, and he's a world famous household name, but I don't know if anyone will ever know who he was. Falou, não sei se um dia alguém vai saber quem é esse cara, né? Aí, eu só fazer um parênteses aqui, muito engraçado. O pessoal que era community manager da Decred migraram recentemente para Zcash, me marcaram num post lá, falou, não, agora a gente tá na Zcash Brasil. A Zcash começou a fazer uma pá de ação aí em Terras Brasilis, né? Não me chamaram para parceria nem nada, só me marcaram lá nos posts e tal. E aí, cara, na mesma semana veio essa. One of the things that really took me down the crypto rabbit hole was the ceremony. The ceremony. The ceremony. The ceremony. A cerimônia. Cara, foi um evento super comentado. Super ultra blaster comentado. E foi muito engraçado porque na época em que houve o lançamento da Zcash,
Eu tinha ido para Buenos Aires para palestrar em Buenos Aires, lá pelo pessoal do RSK, que na época era Rootstock ainda. Quando eu desenvolvi aquela primeira DEX com o mercado Pokémon, de troca de Pokémons e tal, né? E aí o pessoal da Rootstock me levou para falar na LabitConf, mostrar uma palestra, mostrando. Foi o primeiro smart contract funcionando no RSK, fui eu que fiz. A primeira plataforma, a primeira DEX, o primeiro mercado de pokémons, antes do tal do NFT ser chamado de NFT, antes de existir o tal do ERC721. Eu tava lá falando. E o Zuko estava no evento. E tinha acabado de acontecer o lançamento da Zcash. Meu amigo, deu pau. Morreu. Deu uma treta na Zcash. O Zuko tava desesperado. A gente ia comer uma pizza, porque a gente tava saindo pra jantar. Puta, o Zuko teve que voltar. Teve que, cara, não... Puta, foi o maior caos. Coitado do Zuko, ele não conseguiu aproveitar o evento. Porque a Zcash deu um problema de consenso e morreu, assim. E aí o cara teve que resolver, né? O cara teve que resolver. Vamos lá, continua. Ever launched with a detailed process than Zcash's ceremony. Zcash is a privacy-preserving cryptocurrency that allows users to create end-to-end encrypted transactions. But to start Zcash, the inventors encountered a few challenges. There's this critical, like, problem or stumbling block, which is somebody has to generate the parameters. They have to generate this cryptographic structure. And if the person who generates that cryptographic structure secretly keeps the key that they use to generate it, then they will be able to counterfeit money. When launching Zcash, não só falsificar dinheiro, mas como descriptografar as transações também. To lock the code that runs the currency. With the code locked, no one can generate any counterfeit transactions. Mas a chave tem que ser destruída. Users would have to trust that the developer who locked the code also destroyed their copy of the key, and that no one else duplicated the key. This issue became known as the trusted setup problem. In order to launch Zcash, the team devised a way to pull off the trusted setup as safely as possible. One way to mitigate having to trust one person to do this computation correctly is to trust that at least one of many people did the computation correctly. By involving multiple people, they divided the control. Now, instead of just one key locking the code, there would need to be six. And as long as just one of those six people destroyed their key after the setup, Zcash would be launched successfully. So in 2016, they... O problema é se todas as seis tivessem guardado, né? Por isso que eles selecionaram pessoas de confiança para fazer isso. Todd, agora a gente sabe que o Dobertin era o Snowden, né? E já havia suspeito que era tal. O próprio Zuko e as outras pessoas que participaram também. Cara de grandes mineradoras, né? They carried out this process in the ceremony. There were six original members of the ceremony, and I recruited a few people who knew about Zcash. One of them was a hacker who was a Bitcoin hacker. One of them was this information security consulting company that we had hired and paid to both do the ceremony honestly in one room and also to attempt to hack the ceremony as best they could in the other room. And then there was me and my friends that were part of Denver Station. Then there was Andrew Miller and Peter Van Valkenburg in their separate locations. And there was a sixth person whose pseudonym was John Dobberton. We kind of hinted that John Dobberton was a pseudonym, but nobody knew who John Dobberton was or anything about him. After the original six members successfully completed the ceremony, Zcash launched in October 2016, but it underwent significant improvements in the years that followed. To upgrade the currency, they would have to conduct the entire ceremony process again. We did the second version, and that version had some science upgrades that enabled us to have like a large number of participants. A segunda foi maravilhosa, né? Porque na segunda já foi feita a computação distribuída dessas chaves. Então, enquanto a primeira era um grande desafio ainda, no caso da ZK Snarks, porque normalmente era feito com uma, os caras evoluíram para fazer em seis. Na segunda versão, aí os caras resolveram o problema, né? Esse problema da computação, ela pode ser feita de maneira distribuída, e hoje isso meio que tá, hoje tá meio resolvido. That's what we did 2 years after that, when we launched an upgrade to Zcash. We involved multiple people, at first six, and then hundreds of people. But despite the success of both ceremonies, a problem remained. People don't necessarily trust the trusted setup, even if there's a million people. How am I supposed to believe that? Fato, né? Como que você confia, mesmo que tenha 1 bilhão de pessoas, como você confia que o setup, porque o nome do setup é Trusted Setup,
E ele existe. É uma fase. Você tem que fazer. E um trust de setup é uma desgraça, porque você sempre vai conviver com a pulga atrás da orelha. Né? That they were honest and how am I supposed to believe the ceremony even took place and so on. It doesn't matter how good the trusted setup is. It's not good enough for trillions of dollars, billions of users, hundreds of years. We gotta do better. Getting rid of trusted setups is ideal. At the time, the science needs... Hoje, para se livrar do trusted setup, a gente já tem, já existe desenvolvido, existem tecnologias melhores aí, que eu considero melhores do que o ZK-SNARKs, são os ZK-STARKs. Já comentei aqui diversas vezes aqui na live, e a Polygon está desenvolvendo, tem muitos braços desenvolvendo ZK-STARKs na Polygon, porque ele acaba fazendo Zero Knowledge Proofs praticamente da mesma maneira, sem ter que depender desse Trusted Setup, que é um ponto de vulnerabilidade gigante para você colocar o projeto no ar. Um ponto de vulnerabilidade, ela não necessariamente é vulnerável, mas é um ponto em que você precisa ter confiança plena. É muito chato, né? É muito chato. Scalable Zero Knowledge Proofs. Funciona super bem, mas você tem que confiar. For systems like Zcash, didn't exist. Until 2019, when Sean Bowe made an unexpected discovery. So I spent a long time trying to come up with a way to make it more efficient. I just stumbled upon a technique to do this zero knowledge proof construction on completely ordinary elliptic curves. And so over the course of maybe 24 hours, it went from, ooh, that's really exciting, that'll be neat if we can do that, to holy crap, now we don't have trusted setups or anything. It's all really simple. It was a series of steps that turned from a nice insight into a complete paradigm. Que legal, cara. Sean Bowe had solved the trusted setup problem. And with it, he'd solved a long-standing issue in cryptography. His discovery is already being deployed and built on by researchers and businesses. There's really nothing that compares to that feeling of being a high school dropout that contributes something significant to cryptography and the history of cryptography. That's really cool. I think that's... Wow, I'm really lucky to be able to do that. Getting rid of the trusted setup meant that the greatest risk of counterfeiting had been removed. Sean's discovery had made Zcash significantly safer for the future. They called this new upgrade Halo. That is what we're about to activate in Zcash mainnet. Zcash will be, for the first time, a completely private money system in which there's no questions anymore about how you set it up, because there is no setup. It's just pure math. Trusted setup is a thing of the past. The discoveries in the Halo system unlock the potential for Zcash's future. The new Halo-based payment system, it could be really powerful for both interoperation and also for scalability. It's just about making sure that the protocol can support all o Halo billion people on the planet. Do Stark, Halo tá? Mas é a mesma offers coisa new final avenues contas. To increase parecido. Zcash's usability. Parecido. And by eliminating the need for trusted setups, it offers a chance to let go of the last secret from the ceremony. Oh, I've got to look at something. Oh, awesome! I'm so glad I looked at this. Last night, I sent a letter that meant a lot to me. Are you recording this? You should record this. Last night, I sent a note to John Dobberton. Sir, I said, long ago, about 5 years ago, I told you I would keep the secret of your participation in the ceremony until you told me it was okay to share it. And just now, as we started recording, I got a message back from John Dobberton. He said, as long as it's clear that I was never paid and had no stake, it was just a public interest thing, I think you can tell people. And today, I can finally let go of the last secret. Are you ready? So, who are you? Can you confirm that you are John Dobberton and that you participated in the Zcash ceremony? And can you tell us why you participated? Okay, there's a lot there. But, my name is Edward Snowden. I participated in the Zcash original ceremony under the pseudonym John Dobberton. The reason that I did that was I saw it being worked on by a number of trusted academic cryptographers. And I thought it was a very interesting project because when we look at cryptocurrencies in general, we generally see the cryptographic properties of it being used to
make sure it's a fair ledger, but not that it's been used to ensure that it's a private ledger. Bitcoin, quite famously, is an open ledger. The problem with that is you can't have truly free trade unless you have private trade, and you can't have a free society without free trade. And so, you know, I didn't design algorithms or anything like that. I left that to the people who actually knew what they were doing. But when it came to this concept that they needed many people in many places, all cooperating in the hopes that just one of them might not be compromised, might not work sort of against the public interest. And that was necessary for the ceremony to succeed. I was happy to say, sure, I'll help. But the best step forward beyond the ceremony is to remove the need for it entirely. And I'm just really happy to see that the Zcash project, which, you know, I've never really worked intimately with, has managed to keep moving beyond, you know, the initial steps to keep improving and sort of move us closer and closer towards that ideal of a free currency, which is also a private currency. Muito bom, né? Aê, aê, Zcash, muito bom, cara. Muito legal, hein? Então temos aí Zcash, Cash, falando aí sobre, acabando com o último mistério, agora que eles têm resolvido absolutamente a questão dos ZK Snarks e dos Trusted Setups. ZK Snarks é coisa do passado, né? Eles estão trabalhando com Halo, outras plataformas... Opa! Outras plataformas estão trabalhando com ZK Starks, tá? No fundo é muito parecido, a técnica é quase coisa, mas no mundo da criptografia é um ganho muito grande, você não precisa mais desse Trusted Setup para iniciar o projeto rodando aí com criptografia de papão, aí tem que confiar em ninguém, cara. Eu não quero ter confiança em ninguém. Só quero que funcione, né? Quero que funcione. Né? O Vlad Tom voltou aí no assunto anterior ainda. Né, vale, sempre vale a pena ter análises mais aprofundadas aí. De qualquer tecnologia. Você acha que essa versão pode influenciar o Bitcoin? Eu não sei se ela influencia o Bitcoin. Eu acho que o Bitcoin está seguindo o seu próprio rumo em direção à parte de privacidade. Eu não sei se a privacidade vai ser colocada desse layer diretamente. O Bitcoin vai ser a parte, como é o SSL, por exemplo. Ainda. Mas o Bitcoin está caminhando para ter uma privacidade muito forte. Isso é muito discutível. O pessoal está desenvolvendo e prototipando inúmeras BIPs, inúmeras possibilidades ao redor disso. E a certeza que a gente tem é que na hora que entrar uma camada de privacidade mais forte para o Bitcoin, ela não volta atrás. Ela não colocará em risco nenhum fundo e ela não vai voltar atrás. É uma certeza quando a gente fala do Bitcoin. E aí... Falando em Bitcoin, falando do assunto do Bitcoin, vamos para a última parte da nossa live de hoje. Vamos falar sobre BIP 119 e a treta que está acontecendo ao redor, toda a discussão, polêmica, é polêmica, ao redor aí da BIP 119, o que está acontecendo? O pessoal está gritando, tacando fogo, tacando vaso um nos outros, tal, tudo por causa da BIP 119. Mas, do que se trata a BIP 119 quando a gente fala numa implementação nova para o Bitcoin? Para isso, tem um site fácil leitura chamado bip119.com que vai te dar uma visão mais superficial de como que essa coisa funciona. Tá? Então vamos lá para os básicos, A BIP 119, ela introduz
um novo script, um novo OP script no Bitcoin, faz reuso de um antigo, introduz um novo, e vai possibilitar a criação de transações mais complexas, vulgos smart contracts, tá? E onde o gasto da criptomoeda não dependa mais da presença da chave privada. Bom, mas como que é isso? Vamos lá fazer analogia para o que está no Ethereum. Quando você manda recurso para o smart contract, se determinados critérios forem atendidos, o smart contract te libera o recurso, faz a transferência, não faz? Assim que funciona. Quando a gente fala no Bitcoin, ele sempre depende da sua chave privada. Ele sempre depende de colocar essa chave privada para que você consiga fazer uma transação. Fazer o paralelo com o ETH? Não, mas é exatamente isso, Túlio. Não tem problema fazer, porque a gente está falando aqui da introdução de smart contracts, cujo gasto não dependa de uma chave, da presença da chave privada. É a mesma coisa, tá? A analogia ela é direta nesse sentido. Obviamente, agora você tem especificidades da plataforma, mas na base, o eixo central é esse. É o que acontece. A partir do momento que você não precisa colocar a chave privada, você depende de que a lógica de um programa de computador ela seja interpretada e executada de maneira correta, tá? Para que esses possam ser sacados. Então imagina que você poderia, por exemplo, fazer um fundo em que você deposita e destrói a chave privada. E aí, para sacar, você precisa que outras wallets ou que determinados critérios sejam atendidos e consigam reproduzir os hashes de maneira automática, esse hash seja equivalente para ele desbloquear a trava, né? Isso pode ser feito de maneira sistemática, programática, da maneira que você quiser. E aí entra a segunda parte do Túlio que ele mandou no chat, né? Tô falando pelos hacks. E esse aí pode se abrir uma porta, uma coisa que não existe no Bitcoin. Hoje o Bitcoin depende da chave privada. Pode ser uma multisig? Depende de uma assinatura digital no momento em que a transação é feita. Quando você implementa esse tipo de funcionalidade, você depende de que as regras passem a ser interpretadas por um sistema interpretador de regras. E se esse sistema for falho como era o Ethereum na época, que continua sendo, na época da DDAO? Aceita ataque de reentrância? E se essa lógica não for bem executada, ou ela tiver falhas de execução, permitir o ataque sem a presença da chave privada, como que fica, né? E é por isso que começa a discussão polêmica ao redor da BIP 119. Para alguns, é imperativo que o Bitcoin tenha a possibilidade de executar transações futuras sem a presença da chave privada, o que seria o papel dos smart contracts. Para outros, o que é imperativo pro Bitcoin não é isso agora. Isso não é um problema que o Bitcoin tem para resolver. As pessoas não estão passando por esse problema com o Bitcoin agora, né? Então, por que essa correria dessa implementada? Aí tem um segundo ponto que pega muito na implementação. O cara que desenvolveu, ele falou, o processo é tão simples que nem precisa de meses de discussão. É só aprovar no código e umas semaninhas aí, duas semanas aí, tá funcionando, tá beleza, vai pra produção. Eu falo, você tá maluco? Você tá doidão, mano. Quando ele propôs isso lá pro Bitcoin Core, os caras meio que ignoraram ele. E falaram, mano, nem deram bola. Aí sabe o que ele fez? Ele forcou o client do Bitcoin, forcou o Bitcoin Core, implementou a funcionalidade e falou, então é assim, ó, tá na testnet, vai rodar uma semana, já vou pôr ele em produção
e deixa as pessoas decidirem qual é o melhor cliente. Se for o meu, ele vai ser adotado. Se não, vai continuar sendo o Bitcoin Core. Mano, a comunidade, obviamente, olhou pra isso e falou, ô, meu amigo, sabe que já tentaram isso antes, né? Você sabe que o Bitcoin Cash existe por causa disso. Você sabe que o Bitcoin Satoshi existe por causa disso. Você sabe que, sei lá, Bitcoin Unlimited, Bitcoin XP existem por conta disso, né? Então, assim, dá uma discussão gigantesca, as pessoas, e aí quando vai pro mundo do Bitcoin, a galera se pega de pau, né, mano? A galera se pega de pau, a galera vai pro quebra-pau. Mas tá aí, ó, um site bacaninho, ele explica, né, por cima, o que que faz, põe um monte de diferença e tal. Mas o que eu queria assistir com vocês, e eu não assisti ainda, são uns minutinhos de discussão com o Antonopoulos. Vamos ver o que o Antonopoulos fala sobre isso, né? E eu vou trazer na sequência os outros links aqui pra gente falar sobre esse assunto. Né? Então vamos ver o que o Antonopoulos tem pra falar. E pode ser interessante, o Antonopoulos é um cara que tem muito pra falar sobre o Bitcoin. E a gente tem muito a escutar esse cara, né? Jump right in. Let's go to our first... Opa! Vou botar aqui as legendas. Vamos lá, eu vou conseguir. Próximo segundo. Estamos aqui. Temos legenda. Question of the day. Nossa, Kim, foi boa, Kim. So our first question comes from Anonymous. Opa, a Kim falou assim, ele fala grego. Boa, mano. Né? Foi boa. Foi lá a valotinha essa. Foi boa. There is a huge discussion and push for BIP119 on Twitter at the moment. Can you please explain the BIP? Would it need a soft fork to be activated? And is it ready? So yes, this is the question that we might devote quite a bit of time, because this is going to require a lot of time to answer, and it is a highly controversial topic that you need to know about. So BIP119, first of all, what is a BIP? So a BIP is an improvement proposal, a Bitcoin improvement proposal. You can actually find these on GitHub. Acho bem legal ele vir do zero explicar o que é a BIP, né? They're under the Bitcoin organization. So github.com/Bitcoin/BIPs. You can find these. And Bitcoin improvement proposals are text documents that specify a standard or specification for a Bitcoin didático, improvement. Né? Alright. Ele vem explicando, ele começa do início, né? A BIP 119. Pô, mas o que que é uma BIP? Então ele volta lá no início e vai falar, olha, a BIP é uma proposta de melhoria no Bitcoin. E toda vez que alguém tem uma ideia maravilhinha para se fazer no Bitcoin, você primeiro escreve uma BIP. Você primeiro escreve a proposta, aplica. Se ela for aceita, ela recebe um número. Se ela vai ser implementada, é outra história. Mas a BIP, ela é a partir do momento em que, assim, ah, faz sentido. Vamos deixar a galera discutir. So, BIP é aparelho dos anos 70, 80, 90. Fábio, você pegou essa época. Let's go into this specific BIP. BIP119 is Check Template Verify, as it's also known. Check Template Verify, or CTV. Check Template Verify has been proposed by Jeremy Rubin, and there has been a raging conversation going on the Bitcoin developers mailing list. And this conversation has now been going on for probably, I would guess, several weeks, but maybe longer than that. É dezembro, né? A data de início dessa treta aí. Foi para dezembro. O pessoal fala, ah, mas são só semanas. Ele fala, não, mas a discussão começou em dezembro, vai ser agora. E tem que ser agora, porque como é época de primavera, verão, tem que ser agora, porque depois é época de resolver impostos nos Estados Unidos, depois impostos na China, e depois já é virada de ano. Então, se tem um momento para implementar, tem que ser agora. Que é o momento em que não tem, a pessoa não tem que se preocupar com outras coisas e só cuida disso aqui. Se der erro, vai, né?
Então, mas é que a pressa dele é para que seja agora, no mesmo ano. Poderia ser no verão do ano que vem, né? Mas na cabeça do Rubin, não pode esperar, né? But it certainly heated up, and in the last week, heated up a lot. So Check Templates Verify is a bit proposal for a category of changes to Bitcoin that can broadly be bundled under the name of covenants. I've actually talked about covenants before. You may have heard me talk about Bitcoin covenants. Covenants are restrictions that you can put in a script. Eles chamam de covenant, eles chamam de convênio, né? Mas também você pode interpretar como pacto, tá? Então você determina, quando você faz a transação, você já determina esse acordo, esse convênio, esse pacto, e que se determinados critérios forem atingidos, a transação pode ser feita, tá? In a Bitcoin script, that control... not just how you can unlock a specific amount, but control the type of transaction that can be used to unlock that specific amount. So normally, when you have a Bitcoin script, it sets certain conditions. It sets certain conditions on the output of a Bitcoin amount. So this is called a UTXO, an unspent transaction output, or simply output. And these are the indivisible little chunks of Bitcoin that are recorded on the blockchain as spendable. And a spendable output has conditions. And the most common condition is produce a digital signature that matches this Bitcoin address, whose public key matches this Bitcoin address. So when I say I'm sending Bitcoin to a Bitcoin address, what your wallet is actually doing is it's creating an output. That output has a locking script, an encumbrance, and that locking script specifies that this output can only be spent if a digital signature is provided whose public key matches the specific Bitcoin address. That's what it means to send Bitcoin to Bitcoin address. And of course, the script can control many other things. You can control lock times, you can have multi-sig, etc., etc., etc. Now, no Bitcoin tradicional, né? Can set conditions on what is needed to spend it. But covenants take this one step further, and they set conditions for the transaction that will spend it. So they set conditions on the future transaction with which you will spend this output. Here's a very simple example. A very simple example with a covenant would be the concept of a vault, where you say that if this output esse exemplo do vault is é super spent, bom. The super transaction bom. That spends it can only send that money to a specific address, like a whitelist. And that ensures that if you have money in your vault, it can only be spent to a specific whitelisted address. And this will give you a script-enforced vault that protects your money from being spent. So you could use that for additional security on cold storage. Sounds like a neat idea, right? So covenants, I used to be in favor of covenants. I am on the fence right now. And I have some concerns, but those concerns... Interessante isso, porque assim, ele falou que ele era a favor de covenants, né? Dessa espécie de... O pessoal no Bitcoin chama os nomes todos diferentes para não falar a mesma palavra que usa no Ethereum nunca. Não vai falar, né? Então não é stake, é stack. Não vai falar que, criar um smart contract para o Bitcoin, vai falar, vou criar um covenant, né? Vai criar um pacto, um acordo, um tratado, um convênio para que essa transação possa ser gasta no futuro se determinados critérios forem atendidos e de maneira que não necessite de uma assinatura. Eu tô maluco? O Túlio falou, já dá para fazer isso com a Multisig. Então, Túlio, a questão é que a Multisig ela depende da assinatura de todo mundo na hora do gasto. Então, você deposita os valores na Multisig, vai depositando, para sacar, é necessário que todos os signatários assinem o saque. Aí cada uma das assinaturas elas vão ser lá olhadas. Aí se todas as assinaturas
utilizando as chaves privadas, estiverem presentes, o fundo é transferido, tá? Mediante a assinatura digital de todos os participantes da Mutsig. Então, a Mutsig, ela necessita de que as chaves privadas estejam disponíveis no momento em que você desejar o saque. No caso dessa aplicação da BIP 119, ela está mais para um smart contract. Porque ela permite a criação de regras que, se as regras forem atendidas através dos scripts, ela pode liberar e fazer a transferência sem a necessidade da presença da chave privada a mais. Então, é como se as chaves privadas pré-assinassem uma autorização. Ela pré-assina uma autorização junto com a condição. Isso vai lá para o blockchain do Bitcoin e ele fica aguardando o momento em que essas condições são atingidas. Aí o sistema faz a transferência automaticamente de A para B, tá? Sem a presença das chaves privadas. Você precisa da chave privada em um momento, mas depois você não precisa mais no momento do saque. Pode acontecer de maneira automatizada. Hoje, os scripts até permitem uma coisa ou outra, por exemplo, como time lock, uma coisa ou outra, mas ela não permite, ela não permite, por exemplo, instruções mais complexas. Ela não permite instruções mais complexas. E a BIP 119, ela abriria espaço para que outros tipos de instruções pudessem ser colocadas. May not be broadly shared. However, covenants are very, very powerful because you can specify. E outra, não é só a BIP 119 que trata de covenants, tá? Tem diversas BIPs que tratam de covenants no Bitcoin e diversos modelos estão sendo estudados. Não é que esse é o único. Tem diversos projetos de covenants. All kinds of things. You can say, for example, that once you put a covenant on a Bitcoin, you could say that this can only be spent to a list of whitelisted addresses, or it must not be spent to specific blacklist addresses. You can say how many payments can be made from that output. You can say what amounts can be paid. And you can control all kinds of aspects of the spending transaction in the general concept of a covenant. Check Template Verify is a specific implementation of covenants. Por isso que o nome é Check Template Verify, tá? Porque ele é basicamente um template, e aí, se critérios baterem com o que está no template que já foi pré-estabelecido, que já foi para o wallet, aí ele libera a transação para acontecer. Por isso que ele é um template, é um Check Template Verify. Ele vai bater, você prepara esse template antes, sobe para lá, aí você não precisa mais fazer assinatura nenhuma, tá? Se determinados critérios forem atendidos, a transferência acontece. And the author of Check Template Verify claims that this is a fairly minimal implementation of covenants that does not allow open-ended recursive covenants and that allows a whole bunch of different applications to be built on top of Bitcoin. Specifically, it enables the idea of different Basquiat, types of smart contracts follow. To be built with CTV. Now, you may have heard me say something in there. You may have caught it. I said recursive covenants. Well, one of the challenges with covenants is that you may end up creating a situation where you can not only limit the next transaction, but limit it in such a way that it limits the transaction after it, which limits the transaction after it, et cetera, et cetera. So let's see how you would do that. For example, you could say, this output has a covenant that only allows it to be spent by a transaction whose output has a covenant. And what is the covenant in that transaction? Well, it's a restriction that its output has a covenant on the next transaction, et cetera, et cetera. By creating recursive covenants, you can basically impose restrictions on Bitcoin transactions that carry forward and perhaps carry forward in perpetuity, depending on how this is implemented. And there is a possibility that this happens inadvertently, meaning, at least that's my opinion, my concern, is that you create conditions where you can have recursive covenants implemented even if you didn't intend to implement recursive covenants.
Now, there are certain scenarios where this creates some very significant challenges for Bitcoin. And these are scenarios where recursive covenants can be implemented so that you have whitelists, meaning that you could put restrictions and say this Bitcoin can only be sent to this list of approved addresses. That means that Bitcoin is no longer fungible. You've created two categories of Bitcoin. You've created Bitcoin that can be sent to anyone and Bitcoin that can only be sent to a specific list of addresses. And with a bit of clever manipulation, you could theoretically have that list of addresses be a Merkle tree, in which case it could be a very, very big list of pre-approved addresses. So, now, I'm not saying that BIP-119 does this. I'm saying that that's one of the concerns about the power of recursive covenants and the power of recursive covenants to be used to implement whitelists or blacklists. Eu entendo a preocupação dele, né? É o fato de você poder... Ele diz que talvez não sabe se isso pode ser implementado na BIP-119. Eu acho que não. A forma que eu, pelo menos o que eu li, né? Aparentemente, ela é bem simples. Só determina qual vai ser a regra para a próxima instrução, né? Para a próxima transação. Mas pode ser que, dependendo da maneira como ela foi usada no final das contas, ela permita você ter essa recursividade dos covenants. Ou seja, você só gasta esse recurso e a próxima transação também for aderente ou tiver um covenant, tiver uma regra dessa lá dentro. E aí, ele fala que é muito sério, é o fato de repente, a pessoa criar whitelists, e a partir do momento em que você cria whitelists, ou allow lists, o que for o nome que você colocar, você passa a ter um Bitcoin ali dentro, e não é mais fungível. Né? Não é mais fungível. Por quê? Você tem o Bitcoin que pode rodar livremente na rede, e um Bitcoin que só vai rodar para quem está na lista. E isso talvez não seja legal no mundo do Bitcoin, né? Você tem um Bitcoin de elite ou de um grupo específico, vai ter uma moeda, um Bitcoin dentro de outras várias moedas. Esse Bitcoin vai ficar preso. E aí, e se acontece um erro? E aí você tira, e se tem uma programação errada? Você vai perder esse Bitcoin para sempre por causa de uma programação errada de uma transação, né? E esse tipo de coisa pode acontecer, felizmente, né? In Bitcoin, among other things, including create approved addresses and non-approved addresses, or two different categories of spendable Bitcoin. Now, you probably can categorias see de Bitcoin that this pode is ser transferido, né? A bit controversial. I mean, there is controversy around covenants. Some people are very strongly for covenants, and some people are very strongly opposed to covenants. And I used to be kind of for covenants because I saw the possibilities of using them to secure your Bitcoin by creating vaults. But at the time, I didn't fully appreciate the implications of how certain classes of covenants could be used to impose conditions on Bitcoin in a way that creates two different classes of Bitcoin. And in fact, in the hands of a coercive government or several coercive governments. Imagina você tem, por exemplo, um Bitcoin e existe a possibilidade desses covenants recursivos. E aí o banco passa a aceitar Bitcoin. Ele fala, eu posso aceitar Bitcoin, mas só se tiver o Bitcoin dentro dessa whitelist aqui. Pô, cara, esse Bitcoin é o Bitcoin mesmo? Porque se de repente você não pode mandar esse Bitcoin para uma exchange. Você não pode mandar esse Bitcoin pro seu colega, porque o Bitcoin vai se autobloquear, porque de repente um banco que fez uma transação de Bitcoin para você no futuro se bloqueia, saca? E você acaba limitando o Bitcoin que era para ser livre por causa de algumas regras. Você pode ter no final das contas, no futuro, Bitcoins rodando em diferentes clusters, em diferentes redes ultra limitadas. E um não fala com o outro, porque se uma vez programado errado, o Bitcoin vai ficar para sempre preso dentro daquele cluster. Commonly known as simply government, because all government is coercive.
could be used to essentially shut down exit ramps in Bitcoin, to make it so that features of the banking system, like know your customer and verified addresses, acabei de falar. Built-in features to Bitcoin, and ones that are not just enforced by the exchanges, and this is the important point, but ones that are enforced in the scripting language, which means they're enforced by the miners. Now, you've probably heard me say something about obligations of regulated entities, and that is the idea that if a regulated entity can do something that the regulator wants, if it is within their ability to do something, then the regulator can very easily turn that into an obligation. Exatamente. If you can, you must. If you can block certain transactions, then here's a list of the ones you must block. If you can block certain addresses, then here's the list that you must block. And one of the biggest... Essa parte é super perigosa, tá super certo. Chega o regulador, chega a SEC BRL, vira para exchange e fala, cara, se você tem a possibilidade de bloquear, eu quero que você bloqueie. E ponto final. Você tem uma empresa? Você é CNPJ? Você vai ter que insistir. É o que eu estou falando, cara. Vai ter que bloquear certos endereços. E aí? E se de repente... Cara, você, imagina, você vai fazer um saque da exchange, a exchange só deixa fazer saque para sua wallet e você não consegue... Recebe o Bitcoin na sua wallet. Mas você não pode mandar para outra exchange. Tem que mandar de volta para a mesma. Você não pode mandar para o seu amigo. Você não pode mandar para outra wallet sua. Já pensou? Que caos. Né? É, o Renato E40 falou, ó, não seria melhor deixar esse recurso de Covenant para outra camada do ecossistema, como Ledgers, por exemplo? Usa quem quer sem impactar o Bitcoin em si, afinal a camada das exchanges já meio que existe. Então, a questão é justamente essa. A questão é, havendo a possibilidade, se houver a possibilidade, os governos e reguladores vão impor o uso de listas de restrição sobre os usuários, sobre as exchanges, bloquear o acesso sempre que eles quiserem. Essa é uma questão que traz uma fragilidade para a rede, se houver a possibilidade. Não é nem a questão técnica da dificuldade. É a questão mesmo de poder impor uma situação de restrição só pelo fato de existir a possibilidade. Se for aberto a situação será imposta. Defenses we have against regulators deciding what can and can't be done by Bitcoin is by not giving anyone the ability to do that kind of filtering. Because if the ability exists to do filtering, then Mamba, every regulated entity now has an obligation to do that filtering, right? And then you end up with essentially PayPal, only not very scalable and with significant overheads. This is how you kill Bitcoin. All right. Now, you're probably thinking all of this means I'm against BIP-119, but that's not the controversy. Surprisingly, that's not the controversy. And I'm not against BIP-119 because I don't know whether it can be used to impose these kinds of covenants. But here's the problem. I'm not sure. And I would say that if we took the understanding of BIP-119 and we said, well, how many people out of the broader constituency of users of Bitcoin understand BIP-119 well enough to tell you what it can and can't do for sure? I would say I'm probably in the 80th percentile. So what that means is 20% of the users of Bitcoin understand it better than me, 80% understand it less than me. That's a charitable interpretation. We'll pull up a quick little poll on YouTube to see how many of you understand the implications of the specific implementation of covenants in BIP-119 check template verify. You could vote by telling me in the chat. So if you understand it, say yes.
If you don't understand it, say no, and we'll do a show of hands. Ah, pizza? Ele tá fazendo a votação. Was the first answer. O cara ele pediu pra fazer. Nossa, mano. Não é só o bloco que faz esse tipo de coisa, pra vocês verem. Não são só vocês que fazem esse tipo de palhaçadinha, né? O cara fez uma pergunta clara. Se você entende a BIP 119, escreve sim. Se você não entende, escreve não. Qual foi a primeira coisa que escreveram? Pizza. E não fui eu. Não fui eu. Né? Mas foi alguém do blog, só pode. Só pode ter sido alguém do chat que mandou isso, cara. Certeza. É brincadeira. Que mais, Antonopoulos? Right. So as you can see, we got a couple of yeses, and I asked that question very, very openly. Right. I didn't say, do you understand for sure the exact implications of how Check Template Verify might be or not be open to the types of recursive covenants that I'm particularly concerned about, or the types of whitelist type activities that could be imposed, né, by exchanges of miners. That's a really technical Billions e Balotin estavam na live, né? Understanding. And, and of course, it's not enough to say, Kim. Well, the specification says it doesn't do that. Tem cara da Kim, the question is, coisa. Can you, through some combination of techniques, for example, using adapter signatures with Schnorr Taproot, create recursive covenants even in a system that doesn't allow recursive covenants? And that's where things get really interesting. So, anyway, now you would think that's the controversy behind BIP 119, but that is not the controversy. The controversy. Ô, Thiago BTT, obrigado pelo Prime, viu? 12 meses, tamo junto, cara. Um aninho, tamo junto. Valeu, valeu pela força. Obrigadão mesmo. Basquiat, obrigado pelo follow também, viu? The controversy is that the author of BIP 119 really wants this activated and activated soon. There, Jeremy has built an entire set of use cases, a whole bunch of presentations and videos explaining it, including an entire business that allows you to design smart contracts. And of course, this is much more than just covenants. You can do some very interesting smart contracts with this. And it can have implications for how we implement the Lightning Network. It can have implications for congestion of the blockchain and capacity scaling. It can have implications for batching transactions, for doing coin joins, and a whole bunch of other things. So there are a number of use cases that are described in here, but the main controversy here is that Jeremy Rubin wants this activated now by the speedy trial process, which is the process that was used to activate Taproot. Então é isso a questão, né? Ele tá falando, a principal controvérsia aí não é nem o fato técnico da história. Que pode, vai ter vulnerabilidade, o que vai poder acontecer e tal. Mas o fato do cara querer que isso aconteça nas próximas semanas, cara. Ao invés de passar por um processo de validação, como foi feito a Taproot, como foi feito a Segwit há anos atrás. Não, ele quer agora. Poderia deixar pro verão, pro próximo primavera, verão? Poderia. É outono? Poderia. Não, o cara quer que seja nessa, agora, porque ele disse que é uma janela única, tem que ser agora, tal, porque senão depois as pessoas vão estar preocupadas com outras coisas e não vão dar atenção para isso. E isso tá pegando muito pesado para a comunidade do Bitcoin. Pô, muito pesado, cara. Para que fazer as coisas na pressa? Tem uma coisa que a gente aprendeu com o Bitcoin, é que no Bitcoin nada é feito na pressa, né? A gente aprendeu isso. Mas o cara, né, o Rubin, ele tá querendo um pouco de velocidade lá na parada. Querendo um pouco de velocidade na parada. E aí, cara, puta, não sei se é o caminho, né? Não sabe se é o caminho esse. Primer on speedy trial. What is speedy trial? So speedy trial was an activation mechanism that involves voting by miners. It's basically a way to gauge
minor support or readiness for support of a specific feature. In this case, this would be for a soft fork, meaning a set of rule changes that are opt-in, that miners could use or not use, and their ability to enforce these rules, however, would be indicated by this speedy trial vote. Oi, eu não entendi, ô Mambas. Ed, se você está usando o Brave, a caixa de endereço, clicando no canto direito, cria um QR Code, assim podemos ler. Hã? Você quer esse QR Code aqui do link? Você quer outro QR Code? Não entendi. Não entendi. So what miners do is with every block they mine, inside the block they put a flag that indicates whether they support activation of this feature. It's called speedy because it is limited in time, usually, like in the case of Taproot, which was the first time it was done. I think the time frame was 4 months. And so miners were given 4 months. If in those 4 months they voted by... Ah, então, o QR Code, só interrompendo aqui, esse QR Code que é feito pelo Brave, ele não aparece porque ele gera um pop-up interno com um modal próprio. Como eu capturo o conteúdo de uma janela específica, ele não aparece na live. Por isso que eu criei esse plugin. Criei o plugin, não. Eu modifiquei um plugin que eu achei na internet, onde ao invés de criar um modal onde ele instancia uma janela nova e ela não poderia ser capturada pelo OBS, eu injeto esse QR Code uma div dentro da própria página, por isso que ele aparece na imagem. Ele não gera uma nova janela, é uma questão de tecnologia. Eu testei muita coisa para poder botar esse QR Code no ar. A 95% or better margin to activate Taproot, then at the end of those 4 months, the feature is locked in, and then several months later, it's activated. So there's two dates in there. First of all, we count votes, and these votes are counted in 2 week intervals. So every 2 weeks, we look back at the blocks of the last 2 weeks. And we look at how many of those blocks had a yes or no vote. And if of the past 2 weeks, the yes votes were 95% of the blocks that had elapsed, then the feature is locked in. And that can happen in the first 2 weeks of speedy trial. And once it happens, that's it. The feature is locked in. You don't have to wait for the date. If by the date there hasn't been any 2 week period, that 95% of votes came in, then the feature is not activated. But of course, there's nothing stopping you from then trying again. Trying again with a little tweak or trying again exactly the same to see if something has changed in the readiness of miners. Bom, o que ele está falando aqui desse speed trial é basicamente um sistema de votos, só que num tempo mais rápido, né? Onde primeiro os mineradores sinalizam com um bit X. Passou essa data, tem uma porcentagem grande de mineradores que votaram a favor, ele loca a funcionalidade que passa a funcionar automaticamente a partir de um bloco no futuro. All right. So here's the thing. Speedy trial is a minor vote. And the way it was implemented with Taproot was after 3 years of extensive development, testing, validation, and many, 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 many open meetings where people discussed all of the features for Taproot and the specific set of features became a feature set for a soft fork, and the code was tested and tested and tested and tested. Sample code was provided, developers participated, there were all kinds of open forums for people to discuss this. Bom, 3 anos, at the end of this very, very long process, what we knew was that Bitcoin developers overwhelmingly supported it. Exchanges and wallets overwhelmingly supported it.
many of the users who understood what it was overwhelmingly supported it. So once you've gone through all of these different constituencies, you then say, well, let's find out if the miners support it, because they're going to be the ones who have to enforce it. And then we go to the miners. We go to the miners last. Well, the controversy with BIP-119... Ele tá explicando, é o padrão, né? Primeiro foi desenvolvido, foi mostrado o código, teve diversas reuniões, muita gente testou e desenvolveu e discutiu o que entra, o que não entra. Tinham funcionalidades que estavam lá no início, que saíram depois, e depois voltaram outras funcionalidades, e foram 3 anos de discussão. Depois a comunidade bateu o martelo e falou, cara, é isso, tá ótimo, mineradores, vamos pro voto final agora da mineração. Já estava decidido pela comunidade. Já tinha o apoio de toda a comunidade. Aí ele só foi votado pelos mineradores. Nesse caso aqui, não. É super controverso, o cara quer fazer na correria a parte do voto e impor para os outros só baseado no minerador, sem que o todo tenha sido testado o suficiente, discutido o suficiente, para ser implementado agora, nas próximas semanas. So this hasn't happened, meaning that we don't have overwhelming support by the developers of Bitcoin Core, by the developers who participate in the Bitcoin developer mailing list, by the developers in the ecosystem, people who have to agree in order for a change in Bitcoin to be uncontroversial and to proceed without resulting in a split, a fork, a hard fork of Bitcoin into two coins. É engraçado que ele faz uma comparação aqui, né? Que a 2015-2016 a discussão era entre wallets, mercado, exchanges, mineradores e desenvolvedores. No consenso de 2022, na verdade, a partir de 2017, né? Que mudou, dali pra frente, a gente começa a escutar os nós da rede também, né? Desenvolvedor do nó da rede. O consenso acontece no nó, no final das contas, né? Bitcoin with and é o papo Bitcoin de consenso ao invés de democracia. É exatamente isso, Túlio. Túlio bateu na tecla certinha. É o lance de conseguir consenso através da argumentação ao invés da democracia. Porque na democracia, você pode ter aí 49% absolutamente contra. E, mano, 49% de uma comunidade é muita gente. É muita gente. 49% que concorda com o tópico. Então, o trabalho que você tem, por que o consenso é demorado? Porque, cara, você precisa argumentar, você precisa fazer concessões, você precisa fazer reivindicações, precisa discutir até que todos estejam confortáveis no tópico para que ele siga adiante. Na democracia, você só precisa que a maioria, né? Que a maioria vote a favor. O resto, você simplesmente ignora. E a gente está falando do Bitcoin. Está falando do Bitcoin. Eu posso pegar uns bots de campanha e fazer a favor também, exatamente, porque a democracia normalmente ela é movida pelo marketing. Quem detém o poder e o recurso financeiro controla a máquina de marketing e controla a opinião pública e manipula a opinião popular, da maioria, né? Então, assim, a democracia ela é muito ruim. Agora, no consenso, não, cara. No consenso, ou é muito bem argumentado a ponto de todos ficarem confortáveis, ou uma porcentagem monstruosa fica confortável, ou uma coisa não acontece. E aí você não pode ser que nem na democracia. E olha só. Na democracia, a polarização é incentivada através do marketing. Na democracia, a polarização é incentivada. Essa bipolaridade que a gente tem na democracia, ela acontece por interesse dos caras que detêm o controle da máquina de marketing, porque eles sabem que só precisa convencer ou manter convencido um grupo X. Por quê? Porque existe uma parte da população que não vota na democracia. Que não vota. Então você não precisa ter absolutamente 50% ou mais que 50%. Você precisa ter 50% das pessoas que vão votar.
Então, o que, que você faz? Se você consegue controlar a narrativa para 30% de uma comunidade, de uma população, você consegue passar qualquer pauta. Qualquer pauta. Porque tem uma porcentagem grande que vai votar contra e uma porcentagem grande que não vai votar. E você leva isso em consideração no cálculo. Agora, no consenso, meu amigo, para você conseguir consenso, você tem que ser, primeiro, educado, polido e cordial com toda a comunidade. Porque por consenso, você precisa que todos estejam confortáveis com aquilo. E você não vai conseguir isso utilizando uma máquina de marketing para polarizar o debate, porque você sabe que só precisa de uma porcentagem pequena que nem é a maioria. Porque uma parte não vota, uma parte se abstém, não vota, e outra parte é contra. Então você só precisa da maioria, de mais que a metade, daqueles que você tem certeza de que vão votar. E é muito inferior a 50%. É muito inferior. Você só precisa na casa aí de 30%, é aceitável. Né? O Ed diz que a democracia não funciona. Pois é, pois é. Então, é por isso que eu defendo muito que essas coisas devam ser definidas por consenso e que o consenso é muito melhor que a democracia. Mas o consenso é muito mais difícil de atingir, é muito mais trabalhoso, demanda educação, argumentação, demanda fazer concessões, demanda fazer concessões e demanda uma coisa que a população não sabe mais fazer, demanda diálogo. Diálogo, mesmo que as ideias sejam opostas, demanda diálogo com todas as partes. E numa democracia, isso é simplesmente ignorado porque isso não é necessário mais. Na democracia que a gente vive hoje, o diálogo não é mais necessário. Só depende de marketing, do seu público, para manter o seu público pequeno engajado. É tenso. O consenso só funciona quando 100% concordar, é tipo literal mesmo? Não, podem haver regras no consenso. Joseira, por exemplo, lá na ISO, o consenso ele precisa dar um direcionamento. As pessoas não precisam concordar, mas precisa ter um direcionamento. Todo mundo acordar num direcionamento. A grande maioria. Então você tem um peso. Um peso. Qual a direção do consenso? Já é suficiente para alguns casos. Alguns casos, consenso de 100%. Alguns casos, 90%, 95%. No caso do Bitcoin, normalmente na casa de 90%, 95%. Porque até o índice de consenso você tem consenso para definir qual a margem do próprio consenso, sabe? Até isso é discutido. Então você determina as regras e age dentro das regras, né? E o consenso não é tipo, pode ser, ó, vamos botar um consenso então de que, cara, 50% tá valendo. Pode ser, é uma regra de consenso, é 50% mais que 50%, é uma regra de consenso também. Mas a diferença é que o consenso você precisa conversar com todos. Com todos. Na democracia você não precisa. Né? The if you have e mais que a gente tem aqui, any one tem of these constituencies coisa? Effectively can pull a veto. And it takes overwhelming support by all of these constituencies. So let's take a step back a bit. This goes to the fundamental question of who makes these decisions. Consenso who caminha para os 100% levando em conta que os incomodados podem se mudar, sem dúvida. Sem dúvida, né? Changes can be made to Bitcoin. And you'll hear from certain parts of our ecosystem that miners decide, and that's all there is to it. And the people who say that miners decide are incorrect. Well, they're lying, really, because you can be incorrect, and then if you're incorrect for years, despite mountains of evidence to the obvious opposite, that's no longer incorrect, that's lying. And there's a specific agenda behind that.
But the bottom line is that if the miner is designed to activate something that is unpopular and none of the economic activity follows them, the exchanges don't endorse it, the users, the wallets, etc., and the developers don't continue developing, the simple answer is that what they end up doing is they create a fork. And that fork becomes less popular, less valuable, less interesting, exatamente less used by everybody else. Se não atinge consenso, o cara pode seguir sozinho? Pode. Ele forca. Ele vai começar a comunidade dele. Vai começar o próprio grupo onde as pessoas vão seguir aquela ideia dele. Então, mesmo que uma minoria não tenha concordado, o acordo não houve na rede principal. Mas você sempre tem a possibilidade de forcar esse projeto e seguir ele por um caminho próprio. É, aconteceu isso com Ethereum Classic, aconteceu com Bitcoin Cash, aconteceu com Bitcoin BSV. Isso acontece. Tem apoio dos outros? Não, olha o hash rate do Bitcoin Cash, do Bitcoin, do BSV. Né? A questão toda é que a galera vai para a briga porque eles querem que isso aconteça no Bitcoin. Só que não querem ter o trabalho de discutir o consenso no Bitcoin, onde a galera é muito mais crica para acontecer. Porque é necessário. Né? Aí você vai discutir, aí você forca, e você vai sozinho. Beleza, você tá sozinho. Atingir consenso quando você tá sozinho é fácil. Só tem você, talvez seu gato. No caso do Fábio, tem 15 gatos, que provavelmente vão estar em consenso com ele. E segue sozinho. Né? E vai construir a comunidade, mas aí fica muito pequeno. E uma rede pequena é vulnerável a ataques. E todas as outras vulnerabilidades que a gente conhece das redes que são muito pequenas, né? Controle, centralização, concentração de poder e coisas assim. So, that's the situation with these constituents of consensus. Now, you'll notice I've added a new one. So, there's now 6. And up in the top left, you'll notice I have node developers. And I'll get to that in just a second. Because I need to explain what happens when you have a controversial change like that. So, let's say BIP119 goes to a vote under speedy trial and you object to BIP119. What do you do about it? Well, you hope that exchanges, merchants, and developers also say no. But as a user, all you can do is vote with your wallet. However, if you run a node, you can do one more thing, and that is put your desire, your vote, into effect as a network propagation rule. What does that mean? Back when SegWit was happening, you may have heard of a thing called a user-activated soft fork, UASF. And that was where miners were not activating SegWit, even though there was overwhelming support by all of the other constituencies of consensus to activate SegWit. Miners were not activating SegWit. We now know that part of the reason for that was because they had a proprietary shortcut in the SHA-256 algorithm that SegWit would break that made them a lot of money. And they didn't want to lose that little proprietary capability. E foi desenvolvido, inclusive, pelo Sérgio Lerner, um dos caras que patentearam essa funcionalidade, né? Que foi patenteada pela Bitmain. E, obviamente, eles não queriam perder a chance, né? Jihan Wu, imagina, ia perder a chance. Mas essa mineração dava 20% a mais de chance de minerar um bloco. Então, o voto não foi só... Nós passaram a votar também. Porque teve uma versão do cliente do Bitcoin que dizia: se vier um bloco minerado, não vier minerado com a SegWit, o nó não vai aceitar. E aí o que aconteceu? A maioria das pessoas atualizaram seus nós para essa versão que dizia que se viesse um nó, um bloco que não tivesse sinalizado com a SegWit, ele rejeitaria o bloco. Aí os caras ficaram desesperados, falaram, beleza,
não é só a gente que manda, né? A gente achava que era, mas não. O Renato colocou a visão de a falta de visão de longo prazo que a maioria da sociedade tem, fala isso baseado em zero dados, dificulta de consenso em um país, por exemplo. Concordo. E o problema é que o consenso, ele é muito mais fácil de você atingir em comunidades pequenas. Tá? É muito, porque para atingir consenso é um processo longo, demorado. Longo e demorado. Vê, para o Bitcoin, a cada 4 anos você tem uma movimentação. 3 anos para entrar até Taproot. Tá? Até que se teve consenso sobre o assunto. Imagina isso em nível de nação. É difícil. É difícil, né? Então, é muito improvável que países adotem consenso como método para definir os rumos da política pública. É muito demorado, é um processo muito difícil de se executar. Muito difícil de se executar. Mas é um método. Para comunidades menores, consenso é muito mais fácil de você implementar e traz o nível de justiça é maior, a transparência é maior e depois o nível de conforto das pessoas e aceitabilidade em relação à pauta que foi votada é muito maior também. So, there was a motivation behind that. But the bottom line is that at the time, users got together and they staged a mutiny. And that mutiny was called UASF. There were hats, motim and t-shirts, da UASF, and né? All kinds of merchandising around it, and a user popular movement. And that movement said, we're going to start running on our own Bitcoin nodes a rule that eu says fiz parte desse motim. If miners have not original activated Maia fez parte desse motim by também. August 1st, if they're not signaling activation for this feature, if they're not voting yes, any blocks that vote no after August 1st, we're not going to propagate them. We're going to embargo them. And that may or may not cause a fork in Bitcoin. And it may or may not cause Bitcoin miners to lose money. So that's a user-activated soft fork. Basically, the users push the miners into activating a soft fork. Well, after all of the controversy around BIP-119, another Bitcoin developer has now proposed a user-resisted soft fork, which is the same thing backwards. And it basically says, if there was a version of the Bitcoin software that proceeded to do a speedy trial and miners started activating or voting to activate BIP-119, we're going to resist that by running a version of the Bitcoin software that blockades or censors, if you like, or delays or does not propagate blocks that are voting yes. So in order for blocks to propagate, they have to propagate via the Bitcoin nodes. Now, miners can propagate blocks to each other much faster using low latency networks that they run separately from the Bitcoin peer-to-peer network. But if users aren't seeing these blocks, they will construct a chain that consists only of blocks that are voting no. And imagina, that's cara, gonna force cara. Another fork. Os caras estão comentando anyway, a forçar um fork para dizer very, não very e não propagar os blocos dos mineradores que eventualmente venham votar em sim na BIP-119. Olha o nível que a gente pode chegar. But e vai gerar um fork again, na rede. We are back in Bitcoin to the point where there is a controversy and that controversy... E como eu falei, o Bitcoin, o consenso roda no nó. O consenso roda no nó. O bloco passa pelo nó, entra no blockchain local e é propagado, é enviado para o próximo nó. E o nó, se todos os nós acordarem e falar, olha, eu não propago o bloco que venha sinalizado com isso aqui. Ele para e o bloco não vai para frente. Controversy seems to be going towards activism, network activism by users as well as potentially by miners. In two opposing camps. I don't know what the degree of interest for miners for BIP-119 is.
I don't know if BIP-119 is a good or bad idea. But what I do know is that it hasn't received the overwhelming consensus of developers, and it hasn't received the degree of scrutiny and analysis that Taproot did. O cara mesmo falou que os devs, os core devs do Bitcoin, tipo, ignoraram ele, assim. Nem me deram atenção. Ele mesmo falou numa entrevista para BitMEX. And therefore, in my opinion, a speedy trial activation is entirely inappropriate as a first step rather than a last step for activating this soft fork that does not seem to have the same degree of broad consensus that Taproot did. And that makes it dangerous. It makes it dangerous because activating soft forks that are not supported by broad consensus can lead to inadvertent hard forks. It can lead to splits in the network, but it can also lead over time to features being pushed through with, let's say, nefarious motives. If we make the users of Bitcoin accustomed to seeing changes that don't have broad support because someone has a use case for them, then I would not be surprised if we end up seeing something that has unintended consequences snuck into the consensus rules. Olha só, será que isso aconteceria com Ethereum? Será que isso acontece com Solana? Será que isso acontece numa Polygon? Né? Mudanças lá que não são discutidas o suficiente, não são testadas o suficiente, é colocada, o que acontece? Dá pau. E aí, e pior, pode ser que se chegue, chegue um momento que as pessoas estão acostumadas dessa de, não, fez troca, bota aí, se não der certo a gente troca, não sei o que. Pode ser que tenha código malicioso no meio em algum momento. E se aproveite dessa situação e tire proveito desse momento. Now, the argument here is we should do this because it will allow Bitcoin to do smart contracts. And you've probably heard my opinion on that many times before. If you want to do smart contracts, go to Ethereum. Adorei. Se você quer smart contracts, vai para Ethereum. Nossa, mandou na lata. That's what it's made for. And if that freaks you out, consider that in some ways that's Ethereum's gift to Bitcoin, because it allows Bitcoin to be single focused on being robust, secure money without the distractions of minority use cases that can drive up the cost of fees, fill up the blockchain, and do all of that. And among other things, you know, this introduces the possibility that we end up with a Turing complete scripting language. So all of these problems might occur. I don't believe that Bitcoin is suitable for doing smart contracts, but more importantly, I don't believe that Bitcoin should be suitable for doing smart contracts. Precisa. It involves a trade-off, and that trade-off is for that extra flexibility you introduce potential vectors for exploits, for vulnerabilities, for bugs, and bad things to happen. The simplicity of Bitcoin is its strength. It gives it that robust, secure money capability. And trust me, at this point, we can't bootstrap that from scratch again. This is it. This is our one chance to keep that vision going. Cara, é a mesma visão inicial do Satoshi Nakamoto, cara. O Bitcoin tá fazendo o papel dele. Você pode ter outras redes que façam coisas específicas. Coloca essas implementações. Smart contracts, põe lá na Stacks. Quer aumentar a velocidade? Põe lá na Lightning. Deixa o Bitcoin como um caso único, onde ele não perde o foco de fazer bem a coisa que ele faz. E além disso, você não insere outros vetores de vulnerabilidades, de falhas, que a gente vê acontecer todos os dias, todas as semanas no Morning Crypto. Por quê? Porque tem alguns projetos acontecendo que implementam falhas e que no Bitcoin não acontece simplesmente porque não tem essa possibilidade e porque não precisa. Não é necessário no Bitcoin, que você pode construir uma rede à parte, paralela, apoiada no Bitcoin, para implementar essas funcionalidades?
Será que é preciso fazer no Bitcoin mesmo? Né? E aí essa questão, aí você não tem um problema de FII, você não tem problema de vulnerabilidade, você não tem problema de blockchain cheio de coisa. Tem, cara, não tem um monte de problemas. Pega o blockchain do Ethereum. Quantos use cases reais tem no Ethereum? Cara, assim, reais, funcionando na boa, dezenas. E aí você tem um blockchain com mais de tera para fazer o arquivamento de todas as informações, né? E no Bitcoin? Caso único, se você quer fazer parte de uma outra rede, você implementa outra rede por cima, você pode ter Blockstack com uma camada de identidade, você pode ter Lightning para fazer transações com FII baixíssimo, quase zero, na velocidade da luz, você pode ter a Stacks fazendo smart contracts, você pode ter o pessoal da Blockstream com Lightning C colocando outras funcionalidades, smart contracts e outras coisas em cima. Você pode, cara. O Bitcoin permite você fazer tudo isso. E você não precisa necessariamente alterar o Bitcoin, inserir vetores de falhas, e hoje você nem tem como calcular. E ainda mais fazer isso numa velocidade tão grande, falar, não vai ser discutido em semanas e implementa. Você tá maluco, cara. A Taproot demorou 3 anos. Desde a Segwit. Demorou 4. Né? E aí a gente vai ficar correndo com as coisas, sendo que o Bitcoin funciona muito bem, essas vulnerabilidades não existem. Para que desfocar do desenvolvimento de uma forma de dinheiro? A parte mais importante, o caso de uso do Bitcoin, que é o mais forte. Seu dinheiro da internet, transformando isso numa coisa falha, frágil, vulnerável, sendo que você poderia construir sua parte e conectar nele. Né? Por isso que eu várias vezes eu digo, assim, cara, quando eu falo assim, vai superar a evolução do Bitcoin, eu fico com o pé atrás, porque assim, até o momento, pode ser que amanhã apareça, mas até o momento, não tem o que pareça ser a evolução do Bitcoin. O Ethereum não é a evolução do Bitcoin, o Ethereum é outra coisa, ele não compete com o Bitcoin. Não tem outra criptomoeda que está competindo com o Bitcoin. Elas estão competindo e tentando evoluir, ganhar um espaço dentro de outra coisa. Dificilmente, pelas características do Ethereum, pela governança, pela forma do desenvolvimento, pelos projetos que existem, pelas falhas que aparecem, dificilmente o Ethereum flipa o Bitcoin. Porque o Bitcoin ele tem um foco em ter uma coisa, e fazer essa uma coisa muito bem, ter o dinheiro da internet. Ele faz de maneira majestosa. Os outros, você não sabe o futuro. Você olha para frente, você não consegue ver o futuro. O Bitcoin trabalha em ser a moeda da internet. O dinheiro da internet. Os outros, você sabe o que ele é hoje. Você não sabe o que ele vai ser amanhã. Não tem uma visão de longo prazo falando, cara, a gente está construindo uma coisa para o futuro e é esse o caminho que a gente está seguindo e está indo de maneira sólida. Nenhum outro blockchain é desenvolvido de maneira tão sólida quanto é o Bitcoin. Né? Não dá pra comparar. Por isso que eu não consigo comparar. Não é que eu sou maximalista. Porra, o Ed é mais tóxico. O Ed fala. Não é, cara. Não dá pra comparar. Pra gente comparar duas coisas, a gente precisa partir da mesma base. E as bases não são equivalentes quando a gente vai comparar qualquer criptomoeda que está sendo desenvolvida no mercado com o Bitcoin. Não tem a base não é a mesma. E aí a gente não consegue comparar. Eu, pelo menos, não consigo. Eu preciso de... Para fazer uma comparação real, eu preciso de bases, pelo menos, similares. E até agora, não tem. And so, I don't think we want or need smart contracts in Bitcoin. And I would certainly oppose any attempt to introduce such capabilities with all of the possible side effects that might occur on the basis of a quick activation without broad consensus. So, yeah, that's the controversy around BIP-119. Let's see, how much time did we use for that? Então é isso. Basicamente, as questões que a gente cobriu aqui, né? O que ela faz? Basicamente, é implementar a possibilidade de você executar algumas regras, executar transações baseadas em regras.
ampliar os tipos de regras que você pode executar. E já isso só por aí já poderia abrir um leque de discussões gigantescos com os covenants, como que vai ser a implementação disso. Beleza. Pode trazer fragilidades? Podem. A gente viu as fragilidades aqui. Mas a discussão ainda é no formato em que o cara tenta atingir consenso para a implementação da funcionalidade. E não é por aí o caminho. A gente precisa ter todo mundo envolvido. Muito mais cabeças boas, pensando, desenvolvendo, discutindo o assunto. Cara, eles precisam ser envolvidos e precisam estar de acordo. Não adianta você tentar empurrar uma coisa goela abaixo. Vai acontecer. Ele vai criar o cliente dele, vai pôr o cliente para funcionar. Cara, vai tipo... vai acontecer que nem os Bitcoin Cash da vida. Pode ser que role um fork e ele vai ter uma rede própria. Porque a própria rede do Bitcoin, primeiro, se começar a ter um nível de adesão, começa a impactar o resto da rede que não está aceitando, não reconhece aquele tipo de informação no bloco e começa a ignorar o bloco com aquela informação, você pode ter um split na rede. E se for correr o risco de ter um split na rede, pode ter certeza que vai ter um update nos clientes do Bitcoin que simplesmente vão ignorar as transações provenientes desse novo cliente. Infelizmente, se minerador minerar, vai ter um problema aí. Então, para evitar o split, vocês vão ver que a maioria da rede ainda vai votar. Assim, cara, na dúvida, não aceita. É mais ou menos isso. Na dúvida, não aceita. Por quê? No Bitcoin, não é a festa junina que é no Ethereum. No Ethereum, eles aceitam isso. Eles lidam com isso. Eles sabem que não tem consequências para eles. Então, deixa o Ethereum continuar sendo um local de prototipação, o playground de quem quer brincar com o mundo de cripto, deixa o Bitcoin continuar fazendo o trabalho que ele faz muito bem, que é uma proposta única de ser o dinheiro da internet. E continuar. Porque não tem mesmo, né? Pois é. Como que é? O Ed é maximalista no coração, sim. Eu não sou nada, cara. Eu não sei nem o que você tá falando. Né? Beleza? Ficou... Era mais ou menos essa a ideia que vocês tinham de uma discussão sobre a BIP 119? Acho que vocês têm minha visão, têm a visão do Antonopoulos, têm a explicação, têm as referências, e aí vocês tiram suas próprias conclusões. Estou falando, essa é a minha opinião. Você não precisa concordar com a minha opinião, esse é o meu ponto de vista. Eu tento fundamentar o meu ponto de vista com as coisas que eu acredito, assim como o Antonopoulos fundamentos dele, né? E assim como o Vitalik, fundamentos dele. E não tem problema, né? Não tem problema, são pontos de vista diferentes. O que ninguém quer, no final das contas, é que o Bitcoin quebre. Ninguém quer que o Bitcoin quebre. E pro Bitcoin não quebrar, aí entra a paranoia da segurança da informação. Eu sou paranoico o suficiente pra falar assim, cara, tá funcionando. Se você fizer e quebrar, vai dar ruim. É melhor não fazer e só fizer se der certeza. Eu sou muito pé no chão nesse sentido, o que é muito ruim em diversos aspectos da minha vida. Mas é a forma como eu me criei, eu vim para essa área justamente por causa dessa característica que eu tenho. Então, eu acabo me alinhando na forma de pensar e de entender como a coisa funciona com esses caras, né? Mas tá aí. Importante trazer os updates da BIP 119. Ah, pode ter certeza, Rip. Pode ter certeza, Magal. Vai ter. Vou trazer. Ninguém quer mesmo, até o Vitalik. Olha só o Tuco, mano. Olha o Bolt. Vamos lá pro nosso sorteio dos Bitcoin de hoje. Ó, pra quem quiser ver mais informações sobre, eu vou deixar um link aqui, ó. Tá na tela o link. É um artigo também muito bacana da BitMEX. Inclusive, eles entrevistam o cara. Ó, Billions, obrigado, cara. Valeu. Acaba de dropar 5 subgifts aí pro chat. Quem que ganhou, ó lá? Eli Olive, BDK Nest, Dom Diego, Doutor On, Doutor Diego, piada interna, quem sabe o que eu tô falando. M. Sabine e Mai Maeda, obrigado pela presença aí no chat de vocês. Agradeçam ao Fábio pelo subgift que vocês ganharam. Sabem que vocês se tornam membros do bloco, podem votar na DAO, não tomam ED e podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer assim que chegarmos a 350 aqui do lado, em algum lugar aí, tá? Então tá aí o link, já ficou um tempão na tela, já deu tempo de vocês tirarem print, clipar, fazer o que quiserem pra pegar o link
Muito bom esse texto. Inclusive, eles entrevistam o próprio Joseph Rubin sobre os pontos de vista dele aí. E é legal que os caras contradizem. É bom o texto. É bom esse texto. Bom. Vamos lá pro nosso sorteio? Essa leg leader será minha Lu. Mas de novo, a tua já tá a caminho, Kim. Deixa de ser gulosa, mulher. Deixa pros outros um pouquinho também. Tá parecendo Fabillions. Tá parecendo os Thiago na época dos Thiago, cara. Não, sai dessa vida. Deixa um pouquinho pros outros. Tem que saber, né? Porra, cara. Deixa os outros ganhar também, pô. Né? Caramba. Vamos lá, então, ó, pro nosso sorteio. Contador na tela. Escreveu Satoshitos no chat. Você está concorrendo ao Satoshis do episódio 219. São 35 segundos aí para você escrever Satoshitos no chat e concorrer. Vai lá, seus últimos instantes aí para poder pegar o seu Satoshis. Satoshis Yori, né? Poder participar do sorteio. Aí eu não abri as apostas, né? Ó, vou abrir as apostas ainda até o final da live. Vamos fazer o sorteio primeiro. Não vou esquecer hoje. Olha lá. Tá acabando. 5 segundos. É 3. É 2. É 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi do episódio 219 do Mod Crypto? Opa. É o John NHMTW. Tá por aí, meu caro? A galera já largou a contagem regressiva. Olha lá, o John tá aí, cara. Já foi, já. Pode parar a contagem aí com essa palhaçadinha aí. Botinada, cara. O cara já falou, mandou um uhu ali, ó. Já tá aí. Já tá aí. John, eu vou te mandar no criptomoeda. Na Twitch. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Posso receber. Não, não, não. Quem vai receber é o John, cara. Essa não. Vem querer curar o zóio do John, não. Olha lá. Cadê, cadê? Tá aqui, ó. Nossa, pensei que o link tinha perdido aqui. Parabéns. Não aí, John. John, tô você mandando não é também. Um bot do Twira. Do Twira? Quem que é bot do Twira? Twira, tipo Kira? É isso? Deixa eu dar os pontos aqui, ó. Dom, me manda esses bloquitos que eu te devolvo em dobro. Ó, são 4.438 bloquitos, John. Já estão entregues pra você. Tanto o link da hoje eu dou uma oportunidade pra você. Os bloquitos já foram também. 400% de quintilhões por minuto. Caraca, mano. Os caras furaram os olhos do Elber aí. 400% de quintilhões. O Balotin fez um mix das propostas do Fabillions e do Elber. Do golpe dos dois. Juntou o golpe dos dois em um. Fez um merge. E tá, mano, os caras já não sabem nem como calcular mais essa parada mais. É muito alastro. É muito alastro. WB 400% foi reikiado. Ó, eu tô abrindo aqui o sorteio, a competição. Cadê o hack da Deus Finance aqui, né? E a moeda é a... Tei, cadê? Me manda esses bloquitos mesma, que eu troco errado. Por 10 cortes, renda garantida. Essa aqui, ó. Já achei, ó. É, a moeda chama DAY, da Deus Finance. Então, tô abrindo aqui. A gente vai ver amanhã qual é o resultado da DAY. Ó, tá no ar. Tá, já tá no chat aí. Tá no chat. Aí a gente vai ver que pé que vai ficar... Essa treta aí da DAY, o pessoal vai recuperar, vai ficar triste, vai falar, ah, tá tudo bem, pode acontecer, continua acontecendo, aí eu vou fazer outra, né? Tá no chat, hein? Então, pra amanhã, a variação da DAY estará positiva ou eu negativa? Eu ouvi Kira, vai uma mão para a rainha? Eu ouvi Kira? Pois é. Os caras, me manda esses bloquinhos que eu troco por 10 cortes renda garantida. Olha lá, olha lá. Olha os caras, já querendo me subornar.
me subornar. Né? Aliás, eu nem olhei lá a planilha lá, ver se tá a galera tá preenchendo. Eu preciso olhar lá depois. Se tiver aí no final de semana, eu vou pegar e mandar botar o bot pra trabalhar. Já dei o meu palpite. Né? Qual o palpite? Hoje, eu, John, uma oportunidade pra você. Nossa. Também foi horrível, Balotinho. Bom, galera, então é isso. Nossa, 3 horas e 40 de live, meu Deus do céu, mano. Eu tenho um monte de coisa pra fazer, né? Tenho que gravar podcast, tenho que escrever texto, tenho uma, putz, reunião. Então, agradeço de coração a participação de todos. Espero que vocês tenham gostado das surpresas da Zcash, como que funciona a BIP 119 aí no detalhe pra vocês, tá? No detalhe. Então é isso, galera. Agradeço os subs, agradeço os follows, agradeço as mensagens, agradeço a sua participação no chat, agradeço sua audiência nessa transmissão. Fico por aqui. Se cuidem. Aí, só ó. Mais 20 minutinhos. Não, que mais 20 minutos, cara. Não. Se cuidem aí. Lembrem-se que estamos no final de uma pandemia. Luiz é com seus investimentos. Até amanhã, galera. Obrigado por tudo. Até mais. E